Estamos no ar, mais um De Lavada Podcast. Esse é o nosso segundo episódio. Você que está nos acompanhando desde o começo desse projeto já sabe, 10 horas da noite, na segunda-feira, a gente fez esse suspense aí para que você pudesse acompanhar, porque hoje um convidado de peso. De peso, e você vai entender por quê. Ele tá dando risada aqui, tá achando que eu tô levando pra um outro lado, que não é o que você tá pensando em casa, hein? Eu tô aqui com meu parceiro João Paulo Capelanes, mas antes do seu boa noite, Capê, por favor, rapaziada, você que tá nos acompanhando, já senta o dedo no like, porque quando você clica no joinha, você nos ajuda demais pra fazer o YouTube. Acaba compartilhando o vídeo pra outras pessoas. Tudo bem, Capê? Prazer tê-lo aqui mais uma vez, irmão. Tudo bem, Vinão? Como é que tamo, hein? Um abraço pra todo mundo. Convidado de peso. Não? Não, ele é. Forcei a barra? Não, não forçou a barra não, porque dentro de campo, de fato, tem uma camisa pesada por onde ele passou. Tá. E agora, depois dos gramados, ele tá demais. Ó, a gente vai agradecer todos os nossos parceiros comerciais, claro, mas eu quero começar agradecendo quem nos disponibiliza esse estúdio mais do que especial, bonito. Aliás, muita gente me perguntando aí nas redes sociais, mandando WhatsApp, pô, onde vocês estão? Classe A o estúdio. A gente vai passar todos os dados pra vocês e arroba, quem procurar, qual número procurar para falar do Foto 21. Porque aqui no De Lavada, no nosso segundo episódio, o Foto 21, estúdio da nossa casa, recebe hoje Paulo Jamelli. Boa, Jamelinho! Convidado de peso, um dos maiores do futebol brasileiro, hoje comentarista. Tudo bem, meu velho? Tudo bem, eu já tô indo embora, né? Já vem. Porque... se essa é a recepção, já fala... Mete o pé já. Valeu, os caras me enchem de cerveja aqui e depois vem falar que eu tô um convidado de peso. Eu já vou levantar, vai dar 5 minutos essa live aqui, podcast, cara. Você achou, porra, que a gente mandou mal nessa? Não, vocês foram... Pra ser educado, vocês foram... pelo menos indelicados. Pra começar, né? A gente não foi com os dois pés no peito. Não. Foi aquela delicada pra começar. Mas vocês mereceram um amarelinho já. É. Já começou o cartãozinho amarelo pra vocês dois, viu? Capê, explica quem é esse homem pra quem, cara, não esteja reconhecendo, porque a fisionomia mudou. A gente vai mostrar que ele já foi capa da revista Placar. Já. Nos não. tempos áureos. Mas fala um pouco da trajetória desse homem. Cara, véio, o Jamelli é um amigo que a gente tem, que a gente fez ao longo do jornalismo esportivo, e ele é um cara polivalente. É literalmente um cara que joga em todas as posições. Quando jogou futebol, vai, me ajuda, Jamelli, vamos lá. Fez história no futebol espanhol, passou pela seleção brasileira, jogou no Corinthians, destaque no São Paulo, início de carreira, Santos, outros times também, por onde você foi, Japão. E depois que pendurou as chuteiras, foi aquela coisa. Dirigente, treinador e hoje dá cursos também na CBF, vai poder agregar bastante aqui pra quem nos acompanha, pra quem tem interesse também de trabalhar na área, por que não? Algumas dicas pra rapaziada que tem muito interesse pra entrar de fato nessa área, seja no jornalismo, seja dentro e fora de campo, algo relacionado ao futebol. Então agora, cara, a gente brinca bastante, a gente tem uma relação muito legal com o Jamelli, porque trabalhamos juntos e espero que a gente possa voltar a trabalhar na Rádio Bandeirantes também, né, Jamelinho? Mas que honra você estar aqui com a gente. Não, cara, a honra é minha, vocês dois são parceiraços. Eu fui no teu casamento, hein? Foi no meu casamento, cara. Foi no seu casamento. Depois tem história boa do casamento. Tem história boa do casamento, hein? Algumas pode contar, né? Outras não, por favor. Outras nem a noiva sabe. Que isso, velho? É melhor continuar não sabendo. É melhor, né, mesmo. Essas que são as melhores pra dar repercussão, pra dar visualização. Aí, né? Pra dar B.O. em casa, pra dar B.O. também, né? Tá bom. E pra dar DR em casa também é ótima essa daí, né? Ô, Jamelli, antes da gente fazer a primeira pergunta, eu quero deixar claro que, ó, você tá à vontade, você já viu como é que é a recepção, tem cerveja liberada. Essa cerveja é de onde, hein, Capezinho? Rapaziada. Muito boa, hein? Boa, né? Curtiu? Muito boa, cara. Cara, essa cerveja, eu já cansei de falar aqui, não é, vocês estão fazendo propaganda, que vocês estão ganhando dinheiro. Não é não, pessoal. Aqui a gente só vai colocar coisa boa pra vocês. Então, pra você que tá muito interessado em comprar, na verdade, não é nenhuma cerveja. É um chope de garrafa. Ah, peraí, Capela. Chope de garrafa? Isso aí não existe. Existe sim, está aqui a prova. Cervejaria Votos, pessoal. Pode ir no escuro. Se você ouviu aqui no De Lavada e achar em qualquer estabelecimento que você encontre na prateleira Cervejaria Votos, vai aí. Você tem o chope escuro que eu tô tomando. Eu, particularmente, não gosto de chope escuro. Não curto. Mas esse acho é que... bom, né? Cara, ó... É impressionante, porque na última live aqui com o Ulisses foi a mesma coisa. Eu não sou muito fã do chope escuro também, mas esse aí desceu muito bom, velho. Desceu muito bom. E esse aqui também é o chope mais claro, né? Aquele mais tradicional, pra quem tem interesse. É só ir lá. Cervejaria Votos Oficial no Instagram, tá certo? O Instagram deu um BO hoje também, né? É. No WhatsApp, Facebook, mas vai lá. Arroba Cervejaria Votos Oficial. Se você não gostar, Capê, comprei e não curti.
coisa que eu duvido, manda pra mim no inbox do Instagram que eu faço um pix de volta pra você. Mas tem que falar a verdade, senão vai me derrubar eu. Pra fechar antes do Jameli, fala aqui, ó, desse barrilzão bonito que tá aqui atrás e, claro, do nosso estúdio, irmão. Então, o nosso estúdio, Foto 21, como o Vinão falou muito bem, o Classe A, estúdio maravilhoso, com estrutura. E aí foi muito legal que depois da primeira live com o Ulisses, muita gente mandou mensagem no inbox. Pô, tem interesse de fazer um podcast? Dá pra fazer? Dá pra fazer. Entre em contato aqui com o pessoal. Vai lá, arroba Foto21SP, foto com PH, rapaziada. O bagulho é chique, né? É chique. Foto, arroba Foto21SP, vai lá no Instagram, manda aqui mensagem pra Mavi, pra Aninha, pra rapaziada. Ó, tem interesse em fazer um podcast? Como é que funciona aqui o bagulho e tal? E aí você consegue fazer também, assim como a gente tem a estrutura da galera do Foto 21. E antes de você falar da 304, Jameli ficou impressionado com a estrutura quando chegou. Não e viu fé, ali. Né, pai? E viu a sinuca ali, o que, que você falou? Ih, tem uma mesinha de sinuca invocada ali, hein? Você joga uma sinuca? Ah, eu gosto de jogar sinuca. Tem uma vespinha ali. Eu pensei que a vespa era o cachê pra quem vinha aqui, mas não é, né? Você gosta de moto, brilhou os olhos. Eu adoro. Uma vespinha ali antiga, bonitinha lá. E vocês são juvenil pra caramba, né? Dá pra fazer o carioca. Sabe o que é o carioca? É misturar o chope preto com o claro. É verdade, tem razão. Dá pra fazer ficar. Eu gosto mais do clarinho, mas eu gosto de dar uma mescladinha. Uma mescladinha de leve. Depois você dá uma mesclada. Você bate uma sinuca? Eu jogo uma sinuquinha. Se eu perder uma partida de sinuca pra você, eu faço o que você quiser. Não, O que você quiser. Só pra você ter uma ideia, o último cara que ganhou uma partida minha chamava Rui Chapéu. Você vê o nível que eu tô jogando. Jamelinho, vou falar pra você. Ó, carteado e sinuca são duas coisas que eu sou imbatível. Eu não sei falar no ar, eu não sou bom de futebol, não entendo nada de bola. Não joga bem FIFA. Não jogo bem FIFA. FIFA, de fato, não jogo mesmo. Mas carteado, trucozinho, pai. Se a gente jogar um truco, quebra essa mesa no primeiro aqui e você fica em choque. E sinuca, o bagulho tadinho. É louco. Depois a gente vai ver. Não, sinuquinha, bagulho. Se eu perder uma partida, ó, vou fazer o seguinte. Mas você joga o quê? Sinuca ou aquelas de boteco com bola vermelha, bola amarela? Se quiser, bola arco-íris eu jogo. Eu gosto de jogar sinuca. Com a bola colorida, tem que matar uma bola colorida. Castigo. Não. As bolas que eu gosto, primeiro são as minhas, né? Ah, não. Essas eu gosto e cuido bem delas. E cuido bem delas também. Cuidado. Mas as de sinuca eu gosto da colorida. Esse negócio não, de boteco. Eu jogo essa aí também. Não, eu jogo o que você quiser. Esse daí de boteco é legal também, é gostoso, porque quando a gente era moleque, a gente jogava, né? Pô. Era o divertimento, não tinha telefone, demais, não tinha nada. E daí a gente comia aqueles ovos coloridos, sabe? Nossa, o bolovo. É, não. Ah, o bolovo é chique. O bolovo é chique, tá? Não, aquele ovo cor de laranja. Ovo meio verde, amarelo. Cozido, cara. Nossa. E tomava água da torneira, né? Ah, é sim. Então aqui. Você falou de truco, de sinuca. Isso aí a gente sabe que você não entende. Ah, pronto. O que você realmente entende é de falar da 304, porque eu quero saber de onde surgiu Paulo Jameli, nasceu onde, como é que era a infância. Fala da rapaziada aí. Ó, pessoal, é o seguinte, ó. Tem muito dono de estabelecimento que acompanha a live, que curte, que dá risada e tal, mas dono de estabelecimento tá passando por esse momento delicado na pandemia e as coisas estão voltando à normalidade. Então, pra você que precisa fazer, vamos dar um exemplo, dono de estabelecimento, precisa transportar aí o seu líquido, seja ele chope, cerveja, groselha, suco, água, qualquer coisa, você precisa conhecer a 304, é só ir lá no Instagram, coloca @304, você vai conseguir acompanhar, conversar com a rapaziada, aluga o seu barril e consegue fazer o seu transporte com segurança e o seu gás aí, seja qual for o seu líquido, não vai perder toda aquela harmonia, cremosidade e o gosto também, que é uma saborosidade, que eu inventei essa palavra agora, maravilhosa, tá certo? Então vá lá no Instagram, @304, aluga o seu barril. E outra coisa também, pra você que quer fazer um evento, daqui a pouquinho vai ter uma novidade que a gente vai falar ao longo da live, eu tá? A partir ver, da próxima segunda-feira, novidade que a gente vai dar pra vocês aí. Aí do outro lado a gente vai dar pra vocês, tá certo? Então a galera da 304, um abraço pra todo mundo, pro Rafa, pro Felipe. E lembrando, hein, você que quer fazer um evento, quer transportar o seu líquido, independentemente de qual seja, você entra em contato com a galera, aluga um bom barril aqui a 304, a gente confia. E aqui no De Lavada a gente não vai anunciar porcaria. Boa. É só coisa boa mesmo. E não tem segredo, não. Jamelão, a gente tem história demais. A gente vai até correr pra chegar ali perto da meia-noite, tendo contado tudo que a gente quer abordar contigo. Pra gente já fazer um resumão inicial de 15, 20 minutos, fica à vontade pra estender o quanto você quiser sobre a sua trajetória até virar jogador. Até ali, chegar no São Paulo. Você é nascido onde? Como foi a tua infância? Fala um pouco do Jamelinho. Bom, então acho que mais do Jamelinho tem que falar do Paulinho, né? Porque eu sou daqui de São Paulo, né? Sou paulistano, nasci no Tatuapé e vivi ali entre a Moca e o Tatuapé. E a minha infância toda foi no Juventus, né? No Juventus da Moca. E eu saía do colégio, ia pro Juventus, ficava a tarde inteira no Juventus, jogava bola, jogava vôlei, jogava tênis, corria, natação. Então eu tive uma infância de
Que pra mim foi bom no futebol, cara. Porque eu tive muito contato com movimento, né? Eu jogava tudo, brincava de tudo. Então isso ajudou muito na minha parte motora, né? De conhecer melhor meu corpo, de saber usar o espaço, usar a velocidade, frear, brigar, pular, né? Não é só jogando futebol que você aprende isso, né? Então eu tive uma infância assim, uma infância de uma classe média... Média, né? Nunca, graças a Deus, nunca faltou nada em casa, mas também não era aquela família que tinha carro zero, que tinha viagem pro exterior, né? Era uma família descendente de italiano, né? A parte do meu pai, a parte da minha mãe. Até engraçado, porque as duas partes são italianas, né? Só que uma parte, a parte da minha mãe, era toda palmeirense, né? Então a gente ia assistir jogo. Meus tios me levavam pra ver o jogo do Palmeiras, no antigo Parque Antártica, e me compravam camiseta do Palmeiras, bandeira e tal, no sábado. É. Daí a parte do meu pai era toda corintiana. E daí meus tios, por parte de pai, me pegavam, me levavam, comprava bandeira, comprava camisa do Corinthians e tal, pra ir jogo no Pacaembu. E ficou a minha infância inteira, os dois lados da família, brigando pra convencer, né? Eu de ser um ou ser outro. Daí depois eu fui ser santista em São Paulino, né? Só pra... Olha aí, ó. Aí, ó. O mini Jamelli. Isso aí, ó. Mini eu... Paulinho, né? É, mini Paulinho. Com a camisa do Juventus da Moca, meu. Que foi aonde que eu comecei a jogar futebol de salão mesmo, né? Eu joguei futebol de salão no Juventus desde os, sei lá, dos 6 anos até uns 13, 14. Que daí chegou a época que eu migrei do salão pro campo e fui jogar no São Paulo. E no São Paulo eles não deixavam jogar futebol de salão em campo. Tinha que jogar só futebol de campo. Você tinha que escolher, né? Jogava uma ou outra. Então, esse time aí jogava comigo o Juninho Paulista. É mesmo? Jogava o Juninho Paulista. E era uma geração que jogava o Silvinho, técnico do Corinthians, jogava no Nacional. Evita! Não, evita! Detalhe! O Silvinho é engraçado porque a gente jogou contra a vida inteira. É. E eu nunca fui amigo dele porque a gente sempre jogou contra, mas a gente nunca se deu mal. Mas era sempre, né? Jogava Corinthians e São Paulo, ele me marcava. No futebol de salão jogava Nacional e Juventus, ele me marcava. Tem o Juninho Paulista, tem o André Luiz, lateral esquerdo. O Fernando Diniz jogou Pavão, também, não Fernando jogou? O Fernando Diniz, nessa época aí, era o melhor jogador. Ah, verdade, ele era diferente. Até os 12, 13 anos, o Fernando Diniz era o melhor jogador de futebol de salão. No salão? No salão. Ele jogou muito salão, ele era muito bom no salão. Caraca, como fixo, né? Não. Não, mentira. Ele era habilidoso, meu. O time, ele jogava na GM, e a época da... O time do Juventus nosso, eu posso falar, a gente ganhava sempre, porque nosso time era bom. Então, mas sempre chegava na final GM com Corinthians, a gente jogou com o Paineiras, uma época tinha um time bom. E o Fernando Diniz, cara, na GM, o que, que eles faziam? No salão, eles puxavam 3 jogadores para um lado, bem longe da bola, e deixava a bola com o Fernando Diniz mano a mano. E o Fernando Diniz ia para cima. E a gente revezava para marcar ele. Ele meio que de ala ou mais perto do ele gol? Ele pegava. É que o futebol de salão era diferente naquela época, né? Não podia fazer gol dentro da área, foi mudando tudo. Então o que, que eles faziam? Eles afastavam os 3 para cá e deixavam o Fernando Diniz mano a mano com 1. E daí a gente marcava ele. De repente eu trocava e ia outro, porque sempre a jogada era com ele. Ele jogava muito. O Fernando Diniz jogava muita bola. Por que no campo ele nunca jogou nada? Cara, assim, no campo quando eu falo jogou nada, ele jogou. Ele jogou bem, mas ele não era. Ele não era o craque que ele era no futebol. É que nem o Falcão. O Falcão tentou jogar futebol de campo. É diferente, não adaptou bem. Mas também o Leão não deu muita chance pro Falcão, né? É. Ali teve outras coisas mais. Ah, é? Não, outras coisas mais. Do cara... E também outra, né? O cara tá acostumado a jogar no espaço. É que nem o jogador de vôlei de praia que vai jogar vôlei de quadra. Parece que não, mas muda muito, né? É diferente. Ah, é outra coisa. E o Fernando Diniz pode não ter sido esse craque, né? Mas ele passou em grandes clubes e ele sempre foi titular ali. Sempre foi um carregador de piano importante pra trazer esse equilíbrio pro time, né? Não, e ele tem muito do que ele faz como treinador da época que ele jogava. Porque ele sempre foi um cara habilidoso, gostava de jogar, de tocar, de segurar a bola. Então esses treinos que ele faz aí, né? Quem está acostumado a ver o time do Fernando Diniz, que sai em triangulação com o goleiro lá de trás e tal, é muito do que ele jogava no futebol de salão. Cara, eu tenho uma curiosidade. Você então falou que um lado da sua família era Palmeiras e o outro lado era Corinthians, é isso? É. E como que você foi parar no São Paulo na base? Então, é que na base, o São Paulo na época que... Isso foi em 86, 85, 86, 87. A referência no futebol de base era o São Paulo e Guarani. Eram os melhores times. Na minha geração, o Guarani era Amoroso, Luizão, depois veio o Robert Djalminha, o Adriano Codorninha, o Carlinhos Zagueiro. Quer dizer, era a referência, o Guarani e o São Paulo. Sempre chegava na final São Paulo. E o meu time do São Paulo era Rogério Ceni, Pavão, Sérgio Baresi, Doriva. Meu Deus. Juninho Paulista, André Luiz, o Pereira, Catê.
Caio Ribeiro, depois veio o Denilson, depois veio o Dodô. Quer dizer, era uma seleção. E, cara, eu sempre morei no Tatuapé, né? E no Morumbi, quem conhece São Paulo, dá 50 quilômetros. Numa época que não tinha metrô, não tinha tanto ônibus. Eu acordava às 5 horas da manhã, atravessava a cidade. Busão? Busão, e até a Praça da Sé, de metrô, depois pegava o busão, Jardim Irene, nunca esqueço. Jardim Irene. Jardim Irene, era pra ir Jardim Irene pra voltar ao Praça Ramos. Ó, Jardim Irene do Cafu, não é? É, porque passava pelo Morumbi e ia embora, lá pra, mais pra cima, subia a Giovanni ali, e era onde que o Cafu morava. E vou te falar, cara, era um ônibus que demora uma hora e meia. Então eu fazia lição de casa, estudava, fazia tudo no busão, cara. Mas você entrou por peneira no São Paulo? Como é que foi essa parada então, aí? Eu fui pro São Paulo porque eu jogava futebol de salão no Juventus, tá, né? E daí o pessoal do São Paulo me viu jogando. Eu fui jogar no Corinthians, porque era mais perto da minha casa, futebol de campo. Fiquei um pouco, mas o Corinthians tinha o terrão lá e não tinha o que o São Paulo tinha. Daí teve uma proposta, vai, de eu ir jogar no São Paulo, porque eles me viram jogando futebol de salão. E eles faziam de meio que uma peneira do futebol de salão, né? Pegava um jogador daqui, um jogador dali, vinha um jogador do interior. Naquela época, o São Paulo era o único time que tinha gente que vinha do Paraná, vinha do Mato Grosso, vinha do Nordeste para ficar no São Paulo. A gente morava tudo no Morumbi, né? Eu não morava lá porque, às vezes, eu ficava no Morumbi, porque era muito, muito longe para voltar. Faltava na escola, né? Ficava lá, não tinha jeito. Mas foi assim, cara. Foi um chamado do São Paulo pra eu ir jogar futebol de salão, do salão do Juventus, pra jogar lá no São Paulo, cara. E foi uma oportunidade tanto pra você começar a carreira, porque uma coisa é você bater num time que você tem que carregar o piano, você tem que fazer tudo sozinho, o time não tá bem, tá em uma fase, quem sobe da base já tem que chegar resolvendo, e você subiu num São Paulo que vivia uma fase espetacular, né? Não, é verdade. E outra coisa, eu tive sorte, cara, na minha carreira toda de trabalhar sempre com bons treinadores, cara. Nessa época do São Paulo aí, quem era o treinador era o Silva, né? Até hoje ele trabalha no São Paulo com categoria de base. E pra mim foi o melhor treinador que tive na base. E o melhor que eu conheci dos outros times também. Então o Silva, ele tinha um olho muito bom, cara. Tanto é que ele é o precursor, né, do time do Expressinho. Aquele time do Expressinho é um time que jogava junto desde os 13, 14 anos. A gente jogava junto desde os 13, 14 anos. A gente foi campeão infantil, foi campeão juvenil, foi campeão aspirante, foi campeão júnior. A gente saía para fazer excursão fora do Brasil, ganhava. E o time era tão bom que chegou naquela época do Tele, né? Que era fácil para eu poder ser titular naquele time, né? Eu tinha que jogar no lugar do Miller, do Raí, do Palinha, do Leonardo, do Toninho Cerezo, quem mais? Do Elivelton, do Cafu. Quer dizer, e o banco desse time era eu, Juninho Paulista, Guilherme, Doriva, KT, Rogério Ceni. Meu Deus. Então, não tinha como a gente jogar, né? Porque, pô, os caras eram de seleção. E a gente torcia pra quando o Zagallo chamava... Convocava os caras, cara, pra, né, seleção, porque ia todo mundo. Você vibrava mais que os caras, né? Eu ficava mais contente, porque eu falava, pô, vai ter dois joguinhos aí que a gente vai jogar de titular aí. Esse negócio que tem agora de querer parar a rodada. A gente torcia pra isso acontecer, cara. Que parar a rodada nada, deixa a gente jogar. E quem era o técnico desse time? Primeiro foi o Oscar Bernardi, o Oscar, nossa, o grande capitão, né, da seleção de 82. Oscarinho. O Oscar. Cara, tem o Oscarinho, agora. O hotel. Depois veio o Márcio Araújo e depois veio o Muricy. Quer dizer, o Muricy era o treinador do Expressinho também. Então, eu comecei a falar isso porque eu sempre tive a sorte de trabalhar com treinadores sensacionais, que foi o Silva, na base. Depois... Foi esse cara que te descobriu pro futebol. Foi esse cara, o Silva. Cara. Tá lá no São Paulo até hoje. Tá lá no São Paulo. Não sei se ele tá ainda, acho que ele foi pros Estados Unidos, mas tá lá. Tá por ali, sempre tá em Cotia. E era um treinador que era sensacional. Ele fazia coisa naquela época que hoje fazem. De jogar sem posição, de todo mundo se movimentar. Porque antigamente era aquele negócio, né? Era o jogo de botão, né? Lateral direito, central, quarto zagueiro, lateral esquerdo. Cabeça de área, né? Que nem pode falar mais isso. Não pode. Eu vou cornetar já, de cara já. É o último terço, é o jogador, o portador da bola. Atacante terminal. Tem o extrema. O extrema, a bola coberta, a bola descoberta. Pisar na área. Reposição. Temporização. Isso eu não sei nem o que é. Pra mim, temporizador é o bagulho que você faz na cozinha de girar pra ver. A temporização tem uma história legal, cara. Temporização é quando você perde a bola e você não dá o bote, você vai afastando e você vai esperando o time vir, né? O famoso dropar.
Então, é nova também essa. Ah, para, dropar, tem, pô. Tem para. O Serca Lourenço. Bom, na minha época era o Serca Lourenço. É. Faz o Serca Lourenço. Isso. Agora não, agora é temporizar, né, cara? Então, e tem uma pior, não sei se pode falar aqui. Você fala, fala, que você fala tudo, velho. Que quando você tem que defender, tem os caras que falam, defender a casinha e tal. É. E eu tinha um jogador que fala assim, cu de formiga. Por quê? Nós temos que ficar juntinho aqui, cu de formiga, cu de formiga. Quem que era esse jogador? Cara, eu acho que era o Rodrigo Pontes, cara, que começou a falar isso, daí pegou, né? Porque quando a gente perdia a bola, eu já tava de treinador já, né? Eu falava, então vamos fechar a frente da área, né? Porque daí tem aquele negócio que tem um estudo que fala que os gols acontecem na marca do pênalti, você traça um cone assim, em diagonal, que é dali que saem os gols. É. Então o que, que os técnicos fazem, né? Fecham aquele pedaço, né? Uhum. Que daí não tem problema. Daí tem cara que fecha a casinha, tem cara que cerca Lourenço, tem não sei o que e tal. E daí um dia eu tava no banco de reserva, eu só escutei assim. Não, não, volta, cu de formiga. Eu falei, a gente não treinou isso, cara? O que, que é isso aí, meu? Ô, Javelli, pra fechar o assunto de São Paulo, você falou aí dos títulos, né? Quantos você ganhou, mas quantos você participou mesmo? Porque muitos deles você ficou no banco exatamente pelo que você já explicou. E mais, pra quem joga bola, é diferente mesmo, né? Quando você fica um, dois, três, quatro, cinco anos com o mesmo time, com a mesma molecada. Qual era o entrosamento de vocês? Bom, a gente jogava por música, né, cara? A gente jogava já... Eu fazia uma dupla muito boa, porque eu jogava de meia e tal, com o Emerson Pereira. O Pereira jogou no Corinthians, chegou a jogar... Ele jogou muito no Colo-Colo, ele jogou no Chile muito tempo. Ele não fez uma carreira muito famosa aqui no Brasil, mas o Pereira era um jogador que... A gente tinha um entrosamento, cara. A gente se olhava... É verdade isso aí, cara. A gente se olhava, ele sabia onde que eu ia sair já pra bola. E a gente tinha alguns toques, que o zagueiro tava me marcando. Normalmente eu vinha receber a bola de frente com ele, né? Ele vinha com a bola ali, ele era o 8 ou era o 9, né? Eu vinha com a bola assim. Se eu pedir a bola assim pra ele, com a mão aberta, dá. Ele já sabia que eu ia dar a volta e sair nas costas do zagueiro. Era só um gato. Então, quando ele via que eu tava com a mão aqui aberta, ele já sabia que eles davam um tempinho só e jogava a bola nas costas e saia na cara do gol. E quando eu vinha com o braço aberto assim, ele sabia que era a bola no pé, que eu devolvia pra ele e tal. E isso, a gente jogou junto, cara, 6, 7 anos e fazia isso. E toda vez fazia gol, toda vez jogava. Então é fundamental, né? A gente se conhecia, a gente morava junto, a gente viajava junto. Eu não morei no Morumbi muito tempo, porque eu voltava pro Tatuapé pra ir pra escola, mas os caras estudavam na mesma escola. Então é fundamental, cara, essa união que tem, cara. A gente é amigo até hoje, tem um grupo até hoje, cara, já faz 30 anos isso. Tem o grupo dos bola, né? Tem o grupo dos ex-jogadores do São Paulo, do Santos, mas tem o nosso grupo da molecada da... que é do Portão 4 lá do Morumbi, né? O Portão 4 tinha uma escadinha caracol assim, que era onde você subia pro alojamento. E o que, que você ganhou jogando a Vera, sem ficar no banco assim? Não, jogando nas categorias de base eu ganhei tudo. Né? Daí... Foi aí que você teve o boom. Até pegando isso que o Vini falou, você teve o boom, assim, o Paulinho virou Paulo Jamelli mais pra frente, mas já foi uma coisa mais falada quando você foi campeão da Copinha jogando demais. Foi, pra quem foi. Não lembra, quando que foi? Cara, quando que foi? Eu quero saber o bastidor dessa parada, porque você meteu caixa, 3 gols em final, quando o Pacaembu tem a entrada franca na final de Copinha, e foi quando você arrepiou e todo mundo falou, mano, esse cara é diferente. E aí? Então, o salto que eu dei, né? Eu acho que o São Paulo foi o único time que jogou 3 finais de Taça São Paulo seguidas. Eu joguei as 3. Eu não, né? A nós, né? Claro. Esse time todo aí, a gente jogou as 3. Nós chegamos na final com o Vasco e perdemos nos pênaltis, que era o Vasco do Ian, Gian, Pimentel, o Valdir Bigode. Era um timaço, né? Daí, no ano seguinte, a gente jogou contra o Corinthians, cara. Que daí foi o... Porque eu já tava de um profissional. Isso foi... Eu fui pro profissional em 92. Comecei a ir pro profissional, que daí foi o campeão do mundo. Eu não fui convocado para ir pra final contra o Barcelona. Eu tava no grupo, mas não fui. Daí veio a Libertadores, daí eu participei mais. Eu joguei até de titular, joguei contra o Palmeiras, titular, no Pacaembu mesmo, que o Zete fez milagre. Acho que foi 83 jogo, bolas. Foi o jogo que... E esse jogo, cara, ficou no banco Palinha e eu joguei de titular, cara. O Tele me colocou de titular, ele botou mesmo, apostou em mim. Então, eu já estava jogando no profissional e daí teve essa Taça São Paulo de 93 contra o Corinthians. O São Paulo nunca tinha ganho. E vocês me provocaram, porque vocês sabem que eu já contei a história para vocês, né, cara? O São Paulo ficou no tobogã. A torcida do São Paulo ficou no tobogã. O resto do Pacaembu inteiro era só Corinthians. E, cara, eu nunca vi o Pacaembu lotado. Pode ser até exagero, mas acho que tinha umas 60 mil pessoas. Porque foi entrando gente. A polícia teve que fechar o portão porque não cabia mais. Era gente nas arquibancadas, gente na pista, gente puleirada um no pescoço do outro. Não cabia mais gente. E daí sai um jogo, 4-3.
eu faço 3 gols na final contra o Corinthians. O São Paulo nunca tinha sido campeão da Copa São Paulo. Foi campeão, dali minha carreira explodiu, né, cara? E daí veio o vice-campeonato da Libertadores em 94, que eu já estava jogando. Então, eu fui protagonista mesmo no, na Taça São Paulo e no aspirante, né? No aspirante a gente foi campeão de aspirante também. Daí teve a Comebol, que a gente... Eu nem sei se era Comebol, era Sul-Americana. Era um nome... Era... O que é a Sul-Americana hoje, claro, né? Que nós ganhamos do Boca, ganhou do Peñarol na final, ganhou... Eu fazia parte desse time também, né? Então, pra ganhar isso. E depois fora, o Santos, né? Mas aí, você sai do São Paulo, vai pro Santa Cruz, por qual motivo? Então, isso foi no final do ano. Antigamente, o módulo B, né? Era a Série B. Você jogava 2 quadrangulares pra subir. E eu tava no banco no São Paulo, né? Eu não jogava. Essa história aí. A gente ficava no banco. Daí jogava um jogo eu, um jogo Juninho. Não dá pra jogar, porque era muito craque no time do São Paulo. Cara, é o que a gente falou. Mas o Tele falava pra você? Falava, garoto, segura. Não, tá ele duro. Falava. E eu falava com ele também. O Tele é um cara que eu tive muita liberdade com ele. Ele era um treinador muito duro, né? Ele era um treinador, o generalzão mesmo, um cara tudo. Mas ele dava liberdade pra falar. E eu falava pra ele mesmo, cara. Eu falava pra ele, professor, cara, eu sei que você... Eu não tô aqui pra pedir pra jogar, mas eu sei que você conta pouco comigo. E ele falava, cara, você é a minha segunda, terceira opção, porque tá jogando fulano, ciclano, beltrano e tal. Cara, você trabalhou com o Tele, cara. E eu falei pra ele, falei, seu Tele, cara, eu quero jogar, meu. Eu tô com 18, 19 anos, cara, eu preciso jogar. Então daí veio essa oportunidade de jogar no Santa Cruz, que era as finais da Série B, que era pro Santa Cruz subir. E a gente quase subiu, cara. A gente perdeu, acho que foi pro América de Natal, no último jogo em casa, no Arruda, cara. Era ganhar o jogo e a gente não subiu. Daí eu voltei e eu gostei de ter saído, cara, pro Santa Cruz. Parece, né, você trocar o São Paulo pelo Santa Cruz, só que no São Paulo era a terceira opção, no Santa Cruz era o craque do time, ou um dos craques, um dos caras que jogavam, um dos caras que, não craque, mas o cara que era sempre titular. Sim. E daí eu falei pro Tele, eu falei, ó, professor, cara, eu acho que tá na hora de eu jogar mais. Ir embora, né? E daí teve uma proposta do Botafogo de Ribeirão Preto, numa quinta-feira, e o cara do Botafogo falou assim, ó, segunda-feira vem pra cá fazer exame médico que a gente fecha. Daí na sexta-feira o Clodoaldo, que era o diretor do Santos, me ligou e falou, ó, a gente quer que você venha pra cá, tem um projeto novo, tem um cara aqui, um pirulão aqui que eu acho que joga bem, o tal de Giovani, eu acho que o teu jogo com o dele vai jogar, tem o Narciso, tem Marcelo Passos, tem Galo, tem não sei o quê, tem Marcelo Macedo, Passos, cara. Tem Macedo, tem Camanducaia, tem Robert. Daí eu comecei a ver os caras e falei, opa, esse time aí pode virar, cara. Dá jogo. Né? E daí eu falei pro São Paulo. Falei, eu cheguei no São Paulo, cheguei no Tele. O Tele concordou. Ele falou, olha, eu no teu lugar talvez faria a mesma coisa também. Porque lá você vai ter mais chance de jogar do que aqui. E daí eu fui pro Santos e, puta, eu acho que foi uma decisão acertada naquele momento, né, cara? Porque daí eu fui pro Santos e daí minha carreira decolou de vez, né? Ficou alguma rusga com o Tele? Por que que eu tô falando isso? O Tele sempre foi um cara muito transparente, mas eu sei que pra um jogador, cara, a gente conversa com muito boleirão, né, com ex-jogador também, o cara fica assim, pô, talvez no São Paulo minha carreira teria ido ainda mais do que foi. E o Tele Santana, como eu falei, cara, pô, você trabalhou com o Tele, cara. Isso é muito grande. Porque hoje a gente vê a história do Tele, as pessoas que contam histórias do Tele também. Eu não sei nem a sua opinião, mas conhecendo como é que tá o futebol de hoje, não sei se o Tele também duraria muito, porque essa relação jogador e técnico, você pode falar com propriedade com as duas, porque você já foi treinador e pode voltar a ser, e como jogador também, cara, é uma linha muito tênue que mudou de uns anos pra cá, cara. E o Tele é o Tele, né, Jamelli? O Tele, ó, pra responder a tua primeira pergunta, não tem rusga nenhuma, ao contrário, cara, porque ele foi super transparente comigo, ele falou, olha, eu no teu lugar faria isso também, cara. Porque aqui você tá vendo, você vai jogar um jogo, a gente gosta de você, você vai estar sempre com a gente, você vai melhorar o teu contrato, quando renovar o contrato vai melhorar, porque eu quero que você fique no time e tal. Mas, meu, eu tô vendo que a tua carreira pode ficar tapada aqui, você não vai ter muita projeção, por enquanto, né? Daqui a pouco vai vender um ou dois jogadores, os caras vão sair, você vai ter chance, mas você pode ficar 6 meses jogando um jogo, ficando no banco e tal. Então, ao contrário, cara, eu tiro o chapéu pro Tele, porque ele foi muito claro comigo e falou as coisas que às vezes, né, que nem você falou, tem muito cara mimadinho, que pode ficar, mas ele foi limpo, né? Ele foi claro, ele não teve nenhum problema. Ele era diferente mesmo? Eu vou entrar na segunda parte que você falou, cara, o Tele hoje ele ia durar muito. Porque ele ia ser do jeito que ele era e os caras iam respeitar ele, que nem respeitava, cara. Naquela época também tinha esse negócio de derrubar treinador, ele fazer ondinha no vestiário, também tinha, cara. Pô, e tinha mais, porque imagina se o Raí, o Zete, o Ronaldão, o Cerezo se juntam e querem derrubar o Tele.
Só que, meu, tinha um respeito, né, cara? Ele não impunha o negócio. Ele, pelo exemplo dele, pela carreira e pelas atitudes dele, todo mundo respeitava ele, cara. Então, eu tenho certeza que se o Tele fosse técnico hoje, ele seria um baita técnico como ele foi. E vou falar, cara, bobear seria mais. Porque ele ia ser diferente dos outros. Ele ia conseguir... Porque o Tele, cara, ele não foi meu melhor treinador na parte tática, na parte de organizar um time e tal. Ele era muito bom nisso. Mas ele foi o melhor gestor de pessoas e de grupo que eu tive na minha vida, cara. E que tá tão na moda hoje, né? De falar, o gestor de crise, o gestor de pessoas, o grupo, não sei o quê. Cara, ele era... Eu trabalho com coaching. Eu faço coaching com atleta e com treinador também hoje. É uma das coisas que eu faço. O Tele era um coaching, cara. Naquela época. Ele não sabia que era coaching. Não tinha nem esse termo. Tal, mas ele fazia coisas. Ele usava ferramentas que a gente usa hoje no coaching lá em 80 e pouco, cara. Então, ele é demais, cara. Ele ó... O Tele foi meu treinador, o Muricy foi meu treinador, Zagallo foi meu treinador. Na Espanha eu tive o Juan Manuel Lillo. O Lillo hoje ele é auxiliar do Guardiola no Manchester. Quando você vê uma entrevista do Guardiola, o Guardiola fala, quem é meu professor, quem é meu tutor, a minha inspiração, ele fala desse Lillo. Esse cara foi o cara que não ensinou, né, o Guardiola, mas onde que o Guardiola bebeu, né, de tudo que ele pensa de modelo de jogo, de maneira de treinamento. E esse cara foi meu treinador no Zaragoza, cara. Fera, fera. Aliás, você vai falar bastante sobre o Zaragoza, mas só para seguir essa linha cronológica, antes da gente entrar na parte que é a que eu mais quero entrar, que é a parte da resenha, das histórias, das risadas ali, que a gente tem, né, pessoalmente ali nos tempos trabalhando junto e tal. O Santos. Você chega no Santos, o Harry, inclusive, tem duas fotos aí para colocar você numa estica danada. A gente tem um quadro aqui que chama De Olho no VAR, que é você analisando coisas da tua carreira. Ai, meu Deus. Né? Vai mais para frente. Reagir, depois você beber mais votos. Mas tem medo antes, disso. Antes de você reagir no De Olho no VAR, tem duas fotos aí da época que você jogava no Santos. Fala um pouquinho. Olha, na moral, isso meu aí, velho. Depois véio. Da meia-noite eu vou falar um negócio para você, hein, velho. Essa olha. Fotinha, Jamelinho. Olha a carinha dele, ó. Que é isso, hein? Você tava demais, hein, pai? Por quê, hein? Olha os shorts, cara, do Santos também. A careca. Isso aí foi uma foto que a gente tirou, cara. A gente arrumou uma briga, eu não sei o que foi com a parte da imprensa do Santos. E daí, entre nós jogadores, ficamos concentrados, não sei o quê. Daí todo mundo falou assim, vamos rapar a cabeça todo mundo. Por quê? Ah, porque é tudo bobo, né? Porque tá na concentração. Tá na concentração, sem fazer nada, não sei o quê. Um fala assim, ó, eu acho que pra gente mostrar que a gente tá protestando contra a imprensa que tá metendo pau na gente, não sei o quê, vamos raspar a cabeça. Daí, puta ideia de jirico, né? Você lembra quem que deu essa ideia? Eu não lembro, cara. Quem tinha essas ideias sempre era o Galo, o Edinho também tinha. E daí todo mundo falava, vamos raspar. Daí, cara, todo mundo raspou a cabeça, cara. A gente só não raspou a do Robert, cara. Também já era careca. Porque o Robert era careca. Não, o Robert era careca e ele gastou uma grana pra colocar uns fios de cabelo lá. Ah, eu conheço alguém que fez isso aqui. É, eu conheço um cara também que gastou uma grana. O do dele Robert, também não deu muito certo, o não. O do Robert, cara, eu lembro que ele chegou lá um dia, ele falou assim, é $1 por fio de cabelo que eu ponho. E parecia o cabelo de boneca, sabe, que vai costurando. E daí, cara, a gente, vamos capar a cabeça. O Robert falou, não, eu não. E a gente fazia sacanagem com o Robert, cara, porque a gente fazia treino de cruzamento e tinha que cabecear a bola. E ele tava com a peruca, não, lá, com tudo costurado, ele não podia cabecear, que arrancava os cabelos tudo, né? A gente só jogava bola na cabeça dele, cara. A gente não dava uma bola no chão pra ele, era só na cabeça. E daí ele não subia, né? Daí a gente fala, pô, Robert, caramba, não sei o quê, sobe, não sei o quê. Aí pega mal com o treinador, que o cara não treina direito. E né? O treinador pegava no pé também, porque era uma festa esse time do Santos, qual é disso? Mas foi a tua melhor época, não? Aí foi muito. Aqui no Brasil foi disparado, né, cara? Foi... Que teclado, hein, pai? Ó. Que teclado, hein? Ó, e tinha cabelo pra caramba aí, ó. Mas essa época você tava fazendo sucesso na noitada ou já tava casado já? Não, já tava casado. Eu acho que eu já quase nasci casado já. Você casou cedo, hein, pai? Eu casei muito cedo, cara. Nossa, eu casei cedo pelo mesmo. Tanto que você eu brilhou pai, nesses cara, campos aí, velho. Eu tenho uma filha de 27 anos, cara. Opa! Eu fui, nossa, eu fui que pai. Opa o quê, velho? Não, opa, porque eu tô curioso. 27 anos, pô, né? Eu tenho a Amanda tem 27, a Luísa tem 26. Opa! E o Gianluca tem 22, cara. Opa! Então eu fui muito cedo, né, cara? Eu fui pai muito cedo, então já era comportadinho e tal. Só tirava foto, só. Entendi. Mas como que foi assim? Chegar no Santos, esse projeto, pelo visto, te agradou? E dentro de campo foi o que você estava imaginando? Quanto tempo você ficou lá? E principalmente em 95, que foi uma época e tanto, né? Foi. A gente começou mais ou menos, né? O time, o Joãozinho era o treinador. A gente começou no Campeonato Paulista. A gente chegou nas semifinais, eu acho. E daí o time engrenou.
pro brasileiro, né? E deu muito certo, cara. O nosso time jogava com 5 atacantes, 5 meias, que não tinha posição fixa. Jogava o Robert, jogava eu, jogava o Marcelo Passo, jogava o Giovani. Daí, algumas vezes jogava o Macedo, jogava o Camanducá, jogava o Wagner, que depois veio pro São Paulo, que jogava, era um coringa, jogava... Então, aquele time, do jeito que eu jogava, cara, eu nessa época aí, é que não tinha GPS, não tem o que tem hoje, mas eu corria acho que 12, 13 quilômetros todo jogo. Caraca. Eu, putz, 18 anos, 20 anos, cara, 22 anos, fininho, cara, louco pra jogar e correr, eu corria o tempo inteiro, cara. A torcida do Santos, eu me identifiquei muito por isso, porque... Esse time tinha muita mobilidade, jogava com toque de bola, jogava bem. Era o DNA do Santos mesmo, né? Que a gente, até a gente brincava, né, na época, né? E depois, em 2010, quando eu fui gerente, foi a mesma coisa que eu falava pros meninos lá, pro Neymar, pros caras. Eu falava, o time do Santos, meu, o DNA do Santos é fazer um gol mais que os caras. Se a gente tomar 6 e fizer 7, beleza. Se a gente tomar 0 e fizer 1, também. Então não é que quem quer jogar bonito, não. O DNA do Santos é fazer um a mais. Não é um time que joga defensivo, que joga... Não, a gente tem que fazer um gol a mais que os caras. E era isso. A gente jogava pra frente, meu. A sua maior decepção no futebol é a final de 95 contra o Botafogo? Ah, com certeza. É? Com certeza. A final de 95 foi... E também, cara, mas daí não é uma decepção no campo, né? Foi a decepção de eu não ter ido pra Olimpíada de Atlanta de 96. Que eu joguei o pré-olímpico todo... Eu era titular do time, e daí o Zagallo escolheu, né? Tinha que escolher 3 caras acima da idade, né? Daí eu torcendo pra ele escolher o Tafarel, o Aldair, o Cafu. Ele escolhe o Bebeto e o Rivaldo, cara. Ai. Que eram os dois da minha posição, né? E daí eu sobrei. Então foi. Eu fiquei chateado, lógico, mas entendi. Mas você conversou com o Zagallo depois? Porque você fez o pré-olímpico inteiro e ele não te chamou? Não, a gente conversou na boa, mas era uma opção que ele tinha que fazer, né? O que ele falou pra você? Tipo... Não, ele falou. E só podia levar, acho que 22, não eram 25 também. Ah. E daí sobrou. Sobrou eu, o Zé Elias. Depois o Zé Elias, alguém se machucou, acho que o Amaral se machucou, o Zé Elias foi. E na época também outro que ficou, que a gente treinou, fez tudo. Eu tinha o visto, eu tinha o uniforme, eu tinha tudo pra ir pra Olimpíada, né? Tava tudo feito pra eu ir. E daí acho que o Souza que jogava de meia no Corinthians também, que era meia, né? Os caras que jogavam no meio campo, né? Porque ele levou, eu acho que ele levou o Aldair, o Bebeto e o Rivaldo. Mas, e no campo, com certeza, né? A final de 95 com o Botafogo foi uma decepção que... O engraçado, cara, que a gente dentro do campo a gente não percebeu. A gente não percebeu que tinha acontecido tudo aquilo. Eu só fui perceber aquilo quando eu cheguei. Quando a gente, pô, triste pra caramba, né? Acabou o jogo, descendo no vestiário do Pacaembu. Vocês conhecem ali o Pacaembu? Eu escuto meu pai, cara. Meu pai era um cara mais calmo do mundo. Ele assistia o jogo, não sei. O meu pai, cara, dentro do vestiário lá, junto com os diretores do Santos, querendo bater no juiz. Eu falei, meu pai não levantou a mão nem pra ninguém, não levantou a mão pra ninguém. Márcio Rezende de Freitas. E daí tava os diretores, tava o Clodoaldo, tava o Zé Paulo Fernandes, o Samir, que era o presidente, todo mundo querendo pegar o juiz, não sei o quê, bababá. Vocês foram lá pra bater no Márcio? Não, e daí eu vejo meu pai lá também, eu falei, cara, deve ter acontecido alguma coisa muito grave pro meu pai estar fazendo isso. E a gente no campo não conseguiu ter a noção, né, da dimensão do que foi. Daí quando eu vi aquela confusão toda, eu falei, ah, o que aconteceu? Daí o massagista, o segurança, eu falei, não, pô, vimos na televisão, o gol do Túlio tava impedido. O gol do Camanducaia valeu, não sei o que, roubaram a gente, roubaram. Daí virou uma confusão no vestiário. Né? Aí mesmo sem você saber ali no campo, você já compra esse barulho e também já cresce, já, né? Já vai na briga, já quer babaca, né? Quer bater nos outros, quer, não vai resolver nada, né? Mas não deu pra fazer nada. Não deu pra fazer nada. Tinha mais segurança do que o prédio da ONU ali, né? em volta do Márcio Rezende, meu. Ô Jota, essa época que ele brilhou em campo, acabou brilhando também fora dos gramados, né? A gente tem uma foto aqui pra abrir o nosso De Olho no VAR, que ele acabou saindo numa capa de revista. Antes da nossa vinhetinha, fala um pouquinho sobre essa capa, que é emblemática, né, velho? Essa capa de revista, rapaz, essa capa de revista, eu vou falar, não, dá pra gente falar, porque é uma foto bem parecida com aquela que a gente mostrou do Jamelli, fora de campo, fazendo sucesso, né? Aliás, tem uma fã de carreira. Tem uma fã aqui, ó, de Campinas, ela pediu pra não falar o nome, mas ela falou assim, o meu sonho sempre foi o Jamelli. Acabou de mandar um áudio, vamos... Como a gente vai chamar a capa? Mas quando foi isso? Hoje pode ser o pesadelo, hein? Será? Vamos ver, ó. Vini, acabei de ver seu story com o Jamelli, lembrei daquele dia que eu vi você fazendo um programa com ele e eu falei, gente, não acredito que o Jamelli tá assim, meu. Foi isso o tempo da Placar que eu tinha ele dentro da porta do meu armário, praticamente em tamanho real, tão lindo que ele era.
Nossa, eu não achei que seria tão pesado assim. Foi mal. É, ela tem que comprar um armário maior agora. Se quiser minha foto lá, tem que pegar um armário maior agora, né? Cara, me perdoa, eu não achei que ia ser tão... Que marretada, velho. Não, você não tinha ouvido o áudio ainda? Não. Mentira, ah, do juro. Você acha que não ouviu? Juro, como velho. Como você é bandido, tá, cara. Ó, juro, que inclusive não. Tá escrito aqui, ó. É, manda... Na, vou colocar no escuro, hein? Sem ouvir, não te identifico. Ah, juro, cara. Um beijo pra Elô, hein? Não. Mandou mensagem pra... Beijo, Elô. Ó, vamos aproveitar esse clima pro Jameli reagir a essa tão famosa capa de revista da Placar. Agora o Jameli tá de olho no VAR. Jameli, fala um pouquinho sobre essa capa de revista. O senhor tava numa evidência, volto a dizer, não só em campo, mas dentro de campo também, modelete. Essa capa é demais, é duro ser gostoso. É, foi tipo o que você fez agora. Eu tirei a foto. É. Eu não sabia que o cara ia colocar é duro ser gostoso, né? É que nem a nossa amiga de Campinas lá, mas depois vou mandar um nudes pra ela. Pra ver se... Posso falar uma coisa na boa? Tem que dar uma resposta, não, né, cara? Não, não, isso você tá errado. Tem manda primeiro pra mim. Ó, tá o Mancuso do Palmeiras, tá o Caio. Desce quem aqui, tá embaixo? Desce Zé Elias? Aqui, é o Zé. Zé Elias. E em cima tá o Jameli. Caio Ribeiro aqui do lado. Sobe, sobe um pouco. Cara, tá sem monocelha aí, meu querido. Aí no meio. Como foi esse dia aí, velho? Puta, foi muito legal, cara. A gente ficou no Pacaembu. Ah, o Ederson. O Ederson goleiro do Fluminense. E a gente foi lá, era uma matéria da Placar, né? Pô, a Placar era... Ah, a Placar você sai na capa Placar, da Placar, é? Meu. Naquela época, se você fosse convidado pra ir no Jô e saísse na Placar e aparecesse no Fantástico, você era o cara, né? É mesmo. Ah, meu, era... Pô, o Jô Soares, quando te chamava... Eu fui no Jô Soares, junto com o time do Santos. Jura? É, mas daí já fui bem de... Não fui protagonista nada. Foi o time do Santos inteiro no Jô Soares. Naquele time do Neymar, do Ganso, Dorival Júnior, 2010, a gente foi... E aí eles chamaram a gente pra fazer uma matéria que eles iam falar, que era... Porque nessa época também tinha a revista Capricho. É que vocês não pegaram. Eu li a Capricho. Eu lembro. Eu saí na Capricho também, que era a revista que as menininhas, né? A molecadinha. Você saiu na Capricho. Saí na Capricho. E eu deixei passar isso, eu vou ter que achar. Não, não vai não. Você vai vir outra burdoada dessa aí. Cara, eu amo essa foto. Mas foi muito legal. Nós passamos o dia inteiro no Pacaembu, cara. E tiramos foto tudo quanto é jeito. Eram tudo modelos, né? Profissionais e tudo. Nossa. E você casadão. E eu casado, né? Ah, mentira. Não, casado, lógico. Mas e aí? Não, e aí? Eu não, e aí? Tô profissional, né, cara? Profissional? Você tem que separar. Eu vou falar um bagulho pra você, velho. Capelanis. É duro ser gostoso. Capelanis. Mas tem que... é duro resistir, hein? Você tem que separar o CNPJ do CPF, cara. Tem, né? O lado profissional, do lado pessoal, tem que separar, cara. Não tem jeito, não. Eu vou falar um negócio pra você, velho. Fala. Tá bem acompanhado, hein, Jamelinho? É, eu acho que... O Caio é bonito também, velho. Não, para, meu. Olha a carinha dele, ó. Ó, ainda aqui dentro do... O Ederson é feio, hein, Ederson? Ainda aqui dentro do Diolho no VAR, tem um gol que o Jameli acabou marcando e você separou um vídeo muito massa dele no Pacaembu, né? Vamos lá, então. Mais uma vez o Diolho no VAR com o Jameli com... Lá vem, né? Uma comemoração que eu quero entender o porquê que ele costumava fazer isso quando ele jogava pelo Santos. Roda aí. Bateu uma caixa, beleza, Vila Belmiro. Olha lá, olha lá. Deu peripaque. que é isso, cara? Foi o peripaque do chão. Olha a requebrada, olha a requebrada. Olha lá, quero ver de novo, vamos ver. Golaço. O gol foi bonito. O gol foi bonito, mas a comemoração estragou o gol. Não, a comemoração... Horrível, velho. Por que você fez isso? Sei lá, cara. Explica o que você tentou fazer, velho. A primeira é que tem umas outras que eu caio no chão, fico estribuchando no chão. A primeira vez que eu fiz isso, cara, eu tava tão cansado que eu não tinha condição de correr depois do gol. Eu fiz o gol, eu tava cansado, eu caí. Mano, e comecei isso, a tremer. Cara. E daí o pessoal falou, porra, legal! Né? Você vai ser a marca registrada tua. Mas essa aí foi muito feia. Tem umas outras, cara, que eu fiz cara, no Japão é muito também. Feio, cara. No Japão, lá na Espanha, que eu caía no chão, ficava estribuchando. Por que você deu essa requebradinha agora na final? Ah, cara, não sei, cara, não sei. E outro vídeo, Jota, do Pacaembu. Ah, então, cara, esse é um vídeo que até tem um áudio pra gente colocar. Porque, na verdade, antes de colocar esse vídeo, só queria dar uma sublinhada. Ah, não, vamos colocar então. Vai. Tá pouco molhado, menino? Vamos lá, vamos rodar isso. Pô, esse. Suado, meu... Torcida aí, ó. Que
vencido, a gente tá engasgado com esse campeonato. E agora isso aí, o Giovani representou a gente, ó. Isso aí, ó. Aquele time de 95 aí, ó. Edinho. Da hora. Demais. Muito legal. Isso aí foi quando? Foi no campeonato. Isso foi o Paulistão de 2010, porque a gente foi campeão, né? E, pô, campeão no Pacaembu. E o Giovani, né? Ele tava jogando, tava no banco. Né? Ele tava no banco. E a ideia era se o time tivesse. Quer mais legal. Breja? Ah, eu quero isso aí. Brejinha é bom. Já que me arrebentaram mesmo, vou ter que comprar um armário melhor, maior lá. E a gente tava comemorando e a torcida começou a gritar meu nome, cara. É. E eu achei muito legal, porque, pô, eu era o gerente do clube, né? O diretor, ninguém vai gritar o nome do Neymar, do Ganso, do pessoal que jogou. E a torcida começou a gritar meu nome e eu fui lá, cara. E você vê como que eu tava. Eu tava nervoso, né? Suando, desesperado, cara. Como eu sofri esse jogo, cara. Ô, Jameli, 2010... Bom, a gente vai falar bastante sobre Neymar, sobre Robinho, mas eu queria que você falasse sobre um outro cracaço, cara, que foi o Giovani. O Giovani, eu converso bastante com alguns ex-jogadores. Eu falei recentemente com o Robert também. E é engraçado que a gente vai ouvindo os relatos das pessoas, os caras todos falam o seguinte: pô, o Robert é... O Robert não, o Giovani era diferente, pensava diferente, o cara era muito à frente do tempo. Só que às vezes o Giovani, você tinha que dar uma corda, né? Uma corda leão no homem, porque às vezes ele não tava naquele slow motion, naquele modo slow motion. Como é que era o Giovani, cara? Ele era todo diferentão mesmo? Você tem alguma história que às vezes você teve que falar: ô, Giovani, meu, acorda ou já jogou grande, cara, vamos levantar, porque senão a coisa não vai rolar. Como é que era o Giovani, cara? Não, pra jogo grande não, porque ele tava acordado. É? Jogo grande não precisava, mas tinha jogo que, meu... Tiriça? Tinha... Eu concentrava com ele. Sabe pela reação dele, tipo, puta, mas na moral, não dá. Eu concentrava com ele. A gente ficou praticamente um ano inteiro morando junto, porque ficava... Você concentrava na segunda pra jogar na quarta. Só que daí você concentrava na quinta pra jogar domingo. Quer dizer, você ficava o dia inteiro, o tempo todo concentrado. Eu ficava no quarto com o Giovani, cara. E o Giovani era um cara que... Não, pode mostrar, né? Vamos. Pode, Paquerinha, né? Vamos mexer, vai. Cervejinha, mostrar, cervejinha. Tá aqui, cervejinha. Tá aqui na minha frente. Aqui. Maravilha, vamos lá. E o Robert, que te falou isso e tal, mas o Galo, o Carlinhos, o Giovani, cara, era um... Foi, primeiro, pra começar o papo, foi o melhor cara que eu joguei junto na minha carreira. É, eu joguei com um cara bom. Joguei com um cara fera, cara. Mas o Giovani era outra coisa. O Giovani era diferente. E, além disso, a gente se deu muito bem fora de campo também. Opa! Saúde, papai. Boa, saúde, vambora. Tá mais gelada aqui, que delícia. Vamos deixar ela aqui. Deixa mais ela uma aqui. Votos aí, geladinha essa aí. Mais uma votação, vamos daqui. Então, e a gente se deu muito bem fora de campo também. Então, o nosso jogo combinava dentro de campo, porque ele era o cara da categoria, da qualidade e tal. E eu era o cara que trabalhava, que desmarcava, que fazia o jogo pra ele jogar melhor, né? Então, o Giovani, super diferente. Mas tinha jogo que a gente entre nós mesmos. A gente fala assim: ó, não vamos tocar bola no Giovani hoje, não. Porque ele tá morto, tá numa nhaca desgraçada, meu. Deixa ele lá. Daí ele ficava mesmo, ele ficava lá. Mas era um jogo de 30 que a gente fazia. E o pior era no treino, cara. Nossa. Teve um treino na Vila, cara, que a gente botou ele pra fora do treino. Ele tava numa nhaca. Numa nhaca, ele começou a treinar e tal. Daí a gente falou... A gente juntou todo mundo, a gente falou... O Cabralzinho era o técnico, ele gostava também. Daí eu acho que fui eu... Eu não sei, cara. Acho que eu e o Narciso. Chegamos no Cabralzinho e falamos... Cabralzinho... Manda o Giovani pro vestiário, cara. Não deixa ele tá estragando o treino, cara. Pô, daí, Giovani, vai pro vestiário. Daí ele foi pro vestiário, botou um chinelinho, voltou, ficou no banco de reserva. Assistindo. Daí chegou no domingo, cara. O cara fez 2 gols, resolveu o jogo pra nós, matou. E... Ele era assim, cara. Era da personalidade dele. E quando você falou, você não tinha que dar um choque nele de vez em quando, cara. Pô, quantas vezes eu não tive que pagar multa por causa dele, cara? Porque eu acordava ele, o almoço meio-dia. Ele dormia até 3 pro meio-dia. E daí tinha que descer pro almoço e a gente chegava atrasado, porque eu descia com ele, né? Tava no mesmo quarto. Ah, vai ter que pagar a multa. E chegaram no meio de 5 aqui. Porra, Giovani, brincadeira. Ah, pô, Jamelão, pô, que preguiça. Pagar multa, o que era? Era grana ou era pagar multa? Pagar multa era multa mesmo. Era multa? Sei lá, R$20 ou pagar a cesta básica. Lá no Santos a gente tinha uma época que a gente pagava... Quem chegava atrasado no treino, quem tomava cartão vermelho e tal. A gente tinha uma instituição lá de caridade, a gente comprava a cesta básica e mandava a cesta básica. Então, em vez de fazer a multa e girar, pegar o dinheiro, descontar, fala assim: ah, você chegou atrasado 10 minutos, vai ter que pagar 5 cestas básicas e vai levar na instituição, no orfanato tal.
E daí tinha que levar. É, e o legal disso é que às vezes não é nem tanto pela grana, pelo valor, é mais também pela disponibilidade de ir lá, de fazer essa ação, né? E começar nisso que vocês querem essa história, tem uma história boa dessa, cara. Vai. É. O Cabralzinho, filha da mãe, cara, ele botava o treino 8 horas da manhã. Daí a gente chegou pra ele e falou, pô, Cabralzinho, a gente sempre treinou 9h30, né, cara? Pô, põe o treino 9h30, né, não sei o quê. Porque daí a gente tem que levar os filhos na escola, tem que fazer não sei o quê. Pô, você põe 8 horas, cara, não dá nem pra gente tomar café, tem que sair cedo. E daí o Cabralzinho topou e falou assim, só que, ó, quem chegar, se chegar alguém atrasado das 9h30, vai voltar o treino pras 8. Então, cara, era uma cobrança entre nós pra ninguém chegar atrasado, né, cara? Fala, pô. E o Giovani lá. E o Giovani lá. Só que daí veio um outro jogador, eu não vou falar o nome dele. Ah! O cara foi pra São Paulo. É. E daí o cara tinha que chegar no outro dia no treino. Daí começa o treino. Cadê o cara, meu? Nós vamos pagar a multa, nós vamos se ferrar por causa desse cara. Vamos se ferrar por causa desse cara. Daí vai, o cara não aparece. De repente o cara aparece. Só que o treino já era 9h30, começava, já era 10 horas. Chega o cara. Daí, pô, todo mundo pé da vida. O Cabralzinho deu um mau sermão na gente, não sei o que e tal. Daí fomos saber a história, né? Esse cara, meu, ele veio pra São Paulo. E foi quando instalaram na Imigrantes, na Anchieta, sem parar. Daí o cara viu pela primeira vez na vida dele, tava descendo pra Santos sem parar, ele viu a placa, né, no guichê, sem parar, cara, ele foi, não parou. Sem parar, cara, ele passou com tudo no pedágio, sem parar, levou a cancela, levou os negócios, levou tudo. Cara, a polícia foi atrás dele, vum, parou ele, né, e queria, teve que pagar lá o negócio, deu multa e não sei o que e tal. E o cara, meu, passou no pedágio sem parar, mas não é que ele tinha o tagzinho que levou. Não, ele falou, sem parar, não vou parar, ele viu, pô, aqui passou, aqui é sem parar, ele foi de abre reta. O jogo, quem é o cara, vai. Não, não já vou já passou, falar, você tá aqui num podcast tomando o uma pessoal breja. Que jogou comigo sabe isso aí. Fala aí. Vou dar uma dica eu vou só. Mandar um WhatsApp pro Robert, ele vai me ele falar. Jogou, ele jogou comigo no São Paulo e no Santos. Esse cara aí. São Paulo e Santos. Ah, é difícil, cara. Eu vou difícil. Puxar aqui, eu vou puxar eu vou, até... Não, eu vou falar... Atacante. Eu vou mandar uma mensagem pro Robert. Não, atacante. Eu vou mandar uma mensagem pro Robert, campeão do mundo pelo São Paulo. Eu acho que eu sei. Começa com M? É, esse mesmo. Que abraço, momento, Miller. Hein, Miller. Um abraço. Não. Não? Não, não é o Miller. Macedo. Não jogou o Santos? Macedo. Macedinho, Macedo. Cara. O Macedinho. Ah, acontece, cara, né? O Macedinho é gente boa demais, cara. O Macedinho tem várias boas dessa, cara. Da hora. Uma... E aí, antes de você ir pro Japão, você jogou com o Edilson Capetinha no Japão, mas foi no Santos que você começou a ser chamado pra seleção, né? Ou já no São Paulo, no finalzinho, você tinha convocações? Quando que começa a seleção brasileira na tua vida? Não, foi só no Santos. Só no Santos. Categoria, né? De base, eu nunca fui chamado para seleção. E quando eu fui pro Santos, 95, né, que era o Zagallo, o treinador, 95, 96 eu fui para seleção. Foi a primeira convocação. E era legal ainda lembrar disso, né? Porque a primeira convocação vinha por fax ainda, cara. Chegava um fax no clube e daí o clube que te falava, cara. Daí acabou o treino. Eu acho que foi o Clodoaldo, cara. Pô, imagina, o Clodoaldo, né, cara? Me chamou, eu já preciso falar com você depois do treino. Você já pensa besteira, né? Fala, puta, o que eu fiz, cara? Vou tomar uma bronca, alguma coisa e tal. Daí ele vem com o fax da CBF, assim, ó. Você foi convocado. Eu e o Narciso. Puta, que legal, meu. Tinha sido eu e o Narciso, a gente foi convocado. E, pô, imagina a alegria, né, cara? Pô, eu tinha vontade de gritar e cantar e falar pra todo mundo, né? Que tinha ido pra seleção. Como é que foi esse negócio? Você recebeu, foi pra seleção e como foi esse momento lá na seleção? Quem tava lá? Porra, seleção era... Primeiro que era o Zagallo, o treinador. De novo, né? É, que era o cara que... E daí teve a história, né? Na seleção tava Roberto Carlos, tava... porque a primeira vez que eu fui pra seleção foi na Copa de Ouro, que é que nem a Copa Confederação agora. Só que eles chamaram a seleção olímpica pra jogar essa Copa de Ouro. Então era o Dida, o Roberto Carlos, o Narciso, o Sávio, o Caio Ribeiro, Zé Roberto, quem mais? Zé Maria, Amaralzinho, Zé Elias. Pô, era... E a gente foi jogar contra Honduras no Coliseu de Los Angeles, naquele estádio que foi a abertura que o cara desceu de foguetinho lá na abertura de Los Angeles, que, pô, naquele estádio, lotado, meu primeiro jogo com a seleção, todo mundo perfilado lá e tal. Daí começa a tocar o hino nacional, cara, pô, até hoje arrepia, cara, ó. Eu olho pro banco, o Zagallo. A amarelinha, eu olhei assim, eu tô com a amarelinha. Eu ficava pensando, falei, puta, imagina meus amigos de colégio, meu pai, minha mãe, a minha mulher, né, que tava aqui no Brasil, meus primos, minhas primas. Cara, os caras tão me vendo na televisão, eu tô na Copa do Mundo aqui, cara, eu tô na seleção, cara, eu tô no... Imagina, né, e pô, eu chorei, cara, naquela hora eu chorei porque
Até hoje eu fico emocionado quando eu conto, porque, cara, eu jogava bola desde moleque. Nunca brinquei de carrinho, empinei pipa, nunca. Sempre foi bola. E, pô, quem joga bola, o que quer? Chegar na seleção. Daí eu caiu a ficha, cara. Quando eu tava lá, porque aí você vai, você fica no hotel, pô, mó esquema, né? Parecia ator de cinema em Los Angeles, tinha lá, pô, segurança e tal, não sei o quê. Mas caiu a ficha mesmo na hora que eu tava no campo, ia começar. Pô, começou o tananã, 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 tananã. Eu falei, caraca, meu, onde que eu tô, meu? Onde que eu tô? E daí começou ainda, eu fiz 2 gols esse jogo. Nós ganhamos acho que de 4-2, eu fiz 2 gols, um passe do Caio e um passe do Sávio, acho que foi. E daí, dentro do campo, eu chorei mesmo. Chorei que nem bobão mesmo. Da hora. E com vergonha dos outros ficar vendo que eu tava chorando, que daí vem a câmera, né? Pá, é. Daí ficou, pô, o cara tá chorando, cara. Mas eu chorei mesmo. Pô, que demais, cara. E saindo aí, vai, do Santos, como é que foi a tua saída pra ir pro Japão? Você saiu bem, saiu mal? Como é que foi essa parada? Não, saí bem demais, cara. Eu, em 96, né, começou a temporada. E na pré-temporada, cara, tem uma pré-temporada em Jaguariúna, acho que foi, o Pelé foi. E eu tinha 96, 22 anos. O Pelé, na hora que reuniu, falou, ó, e o capitão do time vai ser o Jamelli. Porque já tinham falado com a diretoria e tal. Falei, cara, tô no Santos, tô indo pra seleção. O Pelé vem aqui na frente de todo mundo, fala que eu vou ser o capitão do time na temporada de 96. Pô, meu, eu tenho que comer a bola, cara. Eu tenho que morder a trave, cara. Esse time tem que girar e tal. E daí foi muito bom, né? Foi muito bom. Já naquela época tinha a lei do passe ainda, né? O seu Juan Figuer fez uma negociação com o Santos. Primeiro vem a compra do São Paulo, né? Porque o São Paulo me vendeu pro Santos em 10 prestações, o que fosse hoje, sei lá, acho que 10 mil reais. Porque era o acordo. Eu tinha sido emprestado do Santos, do São Paulo pro Santos, com a opção de compra do passe. Daí o Santos, claro, meu, era, parecia Casas Bahia, meu contrato. Era 10, era um carnezinho lá de 10 de 10. Compra e hoje e paga daqui 2 anos. É. Né? E daí o Santos comprou, mas daí o seu Juan Figuer já veio falar comigo, falou com o Santos que ele comprou meu passe e me registrou no Central Espanhol do Uruguai, que era o time que ele usava para fazer as transações, né? Porque eu tinha que ter um time, eu tinha que ser um time. Então, nessa besteirinha toda, o seu Juan, que foi, para mim, o maior empresário que teve no futebol brasileiro, ainda tem, tá mais devagar, claro que já tá mais velhinho, tudo, mas continua lá com a família Figuer, com o Marcel, com o André, com a Stephanie. Que a filha dele tá agora a também, neta. Né? A neta, isso. Stephanie, é. Que é a Stephanie, que tá... isso. Falei com ela esses a dias. A gente trabalha junto, até a gente faz curso juntos, eu faço cursos com ele, dou aula, né, nos cursos deles e tudo. E daí o seu Juan Figuer me comprou do Santos, me registrou no Central Espanhol. Só que ele tinha um plano pra mim que era de eu tirar a cidadania italiana, que ele já tava vendo isso, de tirar a cidadania italiana pra eu jogar na Europa como comunitário, não ocupar a praça de estrangeiro, né? No lugar de estrangeiro. Daí ele falou assim, ó, você vai sair do Santos, você vai ficar 1 ano no Japão, no Kashiwa Reysol, emprestado, você não vai ficar no Japão, que vai ser o tempo da gente tirar toda a documentação toda, e no final de 97, né, depois de 1 ano no Japão, você vai ter já 2 times que eu tô conversando, que é o Mallorca e o Zaragoza. Então, cara, o meu plano de carreira feito pelo seu Juan Figuer foi feito 3 anos antes. Então ele me comprou do Santos, muito mais barato, né? Já tinha um empréstimo que quase pagava o que ele me comprou do Santos pro time japonês, né? Pro Kashiwa Reysol. E daí ele me vendeu depois pro. Eu tinha que escolher o Mallorca ou o Zaragoza, eu escolhi o Zaragoza. Por quê? Cara, o Zaragoza, eu ganhava menos até. O meu contrato no Mallorca, se eu fosse pro Mallorca, era mais. Eu ia ganhar mais dinheiro no Mallorca. Só que o Zaragoza era um time mais estruturado. O Mallorca tava subindo a segunda divisão, tava começando, era um time diferente. Pô, claro, meu, imagina, morar em Palma de Mallorca, meu, ia ser do caramba, tal. Mas daí o próprio seu Juan falou, ele falou, olha, eu acho que o Zaragoza para você é melhor, é um time mais forte, do jeito que você joga é melhor lá. É um time que tá na primeira divisão faz 50 anos, sempre tá ali entre o quarto e o oitavo e o décimo, tá sempre ali tentando. E daí eu fui pro Zaragoza e fiquei 8 anos lá, né? Depois disso. Antes de falar de dentro de campo, fala um pouquinho desse bastidor aí. É, se adaptar a uma cultura nova, tanto no Japão quanto na Espanha. É, conta uma resenha boa aí dos dois, vai. Mó barato, né, cara? Primeiro, eu cheguei no Japão, cara. O time tinha o Antônio Carlos Zago, o Edilson e o Valdir, o volante. Eram os 3 estrangeiros. Eu tava chegando como 4, porque podia jogar 3 e ficava 1 fora, né? E o Nicanor de Carvalho era o treinador.
E daí tinha a comissão técnica, o Brolo era o preparador físico, o Wilson o preparador de goleiro, tinha, putz, o massagista, o roupeiro, o Dadá, o roupeiro do time era o brasileiro. Então, pô, eu cheguei no Japão, beleza, cara. Parecia que eu tava chegando no Curitiba, no Coxa. Tá. Só que, porra, tinha os brasileiros japonês, né, cara? Cara, e pra decorar o nome dos caras, mano? No começo, meu, não, é sacanagem, Capelense. Na primeira semana, eu pedi a bola só assim, ô, ô, ei, ei. Eu pedi a bola assim no campo, porque eu não sabia o nome do cara, meu. Era o Sakai, o Natakahashi, o Shimeji. O Shimeji não, isso aí é no restaurante. Mas, pô, era complicado, cara. Mas daí depois, e ainda, os caras tinham lá no... Os caras tinham lá no time uma cultura já de brasileiro, porque já tinha jogado o Careca, já tinha jogado o Miller, o Nelsinho. O Zico foi revolucionário no Japão. Mas no meu time. Não no time, claro, mas então, no Japão. Então os caras sabiam. No final, no campo, cara, os caras gritavam pra mim, ô ladrão. Os japoneses gritavam quando vinha alguém por trás e falavam, ô ladrão, ladrão, ladrão. Porque já tava acostumado tanto com o brasileiro, né? E fazia isso, cara. E era muito engraçado. O Capetinha jogava no teu time no Japão. Não, o Edilson tem umas histórias boas lá, cara. O Edilson era o craque do time, né? Era o cara que ganhava, ele foi o artilheiro. Nesse ano, quem jogou junto, eu fui o cara que deu mais assistência de gol e eu fui o artilheiro. Jogava pra caramba. E era legal porque o Edilson, meu, sacana pra caramba, ele falava assim pra mim, falou, ó, eu só vou tocar a bola pra você, cara. Eu vou driblar até perder, eu vou tocar a bola pra você, não vou tocar a bola pro japonês, não. E ele fazia isso, cara. E dava certo, porque eu procurava ele, ele me procurava e a gente fazia gol. Ele chegava na cara do gol toda hora. E ele fala assim, não toca pra esses caras não, são ruins pra caramba. Mano. Não toca pro japonês não. Mas nem a carinha dele, fala assim, Jamel. E daí... Não, é a carinha dele fazer isso. Vocês trabalham com ele, vocês... É a carinha dele. E daí o banco de reserva, o Nicanor, falava assim, Jamel e Edilson, se vocês voltarem do meio de campo pra marcar, eu tiro vocês. Eu falei, cara, eu tô no paraíso. É tudo que eu queria. Eu não preciso voltar pra marcar. Tem um cara que joga comigo, que joga muito, se desmarca, eu só tenho que enfiar a bola pra ele. Cara, temos tudo do bom e do melhor aqui. E o técnico fala, se você voltar, passar do meio de campo pra marcar, eu te tiro. Eu falei, ah, meu, é aqui que eu vou jogar. E o Capeta muito... nessa aí? Ah, o Capetinha nessa, meu, demais, cara. Ele fazia cada uma. O Nicanor, cara, ele gostava de... Lá no Japão, de viajar muito de trem. Né, o Shinkansen, né, o trem bala. E a gente fazia muito de ônibus, né? Então o Nicanor gostava de colocar o vídeo. Era vídeo, era VHS, né? Do jogo anterior na viagem. Em vez de você pôr um filme pra ficar vendo, põe o jogo pra gente ficar vendo. E ele comentava e tal. E no jogo anterior, cara, teve um lance que foi um escanteio pra nós. Eu ficava no rebote. E a gente tinha um cara jogar na direita, o Sakai. Muito rápido, cara. Um japonês muito bom, era da seleção, muito bom. E o Edilson e ele ficavam na linha do meio de campo pra pegar o contra-ataque. E eu era o cara que ficava no meio pra pegar o rebote pra jogar a bola pra eles. Sai um bate-rebate, o nosso zagueiro tirou a bola caiu pra mim sozinho. Eu driblei o cara, abriu o campo pra mim, daí tinha o Edilson de um lado e o Sakai do outro. Já na linha, esperando a linha do meio de campo só pra meter a bola, porque tava no mano a mano. Eu meti a bola no meio. Os dois fecharam. Só que o Sakai era mais rápido. É, mas o Edilson era rápido também. Também, também. Os dois fecharam. A hora que chegou, o Edilson fez assim no cara. O Edilson deu um empurrão no japonês, cara. O japonês caiu. O japonês foi pra fora. Foi pra longe, cara. Foi pra longe da jogada. O Edilson pegou a bola, driblou o goleiro e fez o gol. Cara, o japonês ficou louco no jogo. Só que imagina... 3 dias depois da gente viajando, aparece esse lance no ônibus, cara. Nossa. O Sakai, cara, que tava atrás do ônibus, o Edilson tava pulando os bancos, querendo pegar ele na porrada aí, não sei o quê. Uma confusão no banco, no ônibus, dentro do ônibus. Daí o Nicanor falou: não vou botar mais jogo. Se a gente vai viajar, vamos botar o Rock 2, vamos botar o Rambo, vamos botar Indiana Jones. O Sakai foi batendo o Capetinha. Foi tirar satisfação, cara. Porque você imagina, aqui no campo, você tem uma noção do que aconteceu. Mas agora vendo, todo mundo vendo, e no replay, e daí pegou a câmera daqui, o Edilson empurrando o cara legal, cara, jogando o cara longe, cara. Nossa, velho. Mó rebulho aí do ônibus. Cara. Capetinha não dá, né? Pergunta pra ele. Eu vou falar pra ele. Tem mais o Capeta? Fora, vocês tinham a panela dos Brazuca, como é que era o rolê de vocês? Saiu pra comer japonês? Tinha goró? Não tinha? Tava casado? Foi com a família? Como é que era isso aí? Tinha, meu. O Edilson não bebe nada até hoje, né? Só bebe Coca-Cola e tal, mas a gente gostava, depois de um jogo, o Antônio Carlos gostava de tomar um vinhozinho, a gente juntava na minha... Porque o Edilson estava sozinho
O Antônio Carlos estava sozinho e eu estava com a família. Eu fui com a minha mulher e com as minhas filhas. O Nicanor estava sozinho também. O Valdir estava com a mulher. Então, o que, que a gente fazia? Minha mulher cozinhava bem. Minha ex-mulher cozinhava bem. E a gente falava, vamos fazer um estrogonofe. Daí convidava todo mundo. Todo mundo ia na minha casa e a gente se juntava. E tinha, né? Mas o japonesezinho também. O japonês que é um maluco, cara. Tinha uns japoneses lá. E eles ligavam pra mim no vestiário. É, Jamerissan, Jamerissan, Onegaishimasu, Onegaishimasu. Ah, churrasco, né, Onegaishimasu. Porque eles queriam que eu fazia churrasco na minha casa e convidava eles. Porra. Uma carne lá é cara, velho. Ah, mas os japoneses falavam, ó. 10 mil ien cada um aí, eu vou lá, eu compro a carne, faço tal. Como é que o povo te chamava? Jamerissan. Por que san? Porque san é um respeito, vai. E eles não conseguem falar o li. Então eles falam jameri. Jamerissan. É, Jamerissan, Jamerissan. Eles falavam, né? E daí ele vinha, tinha um japonês, o Kojima, o zagueiro do meu time, ele tinha jogado aqui, acho que no Marília. Ele ficou um ano aqui fazendo estádio no Marília, né? E ele falava um pouquinho de português. E ele falava assim, Onegaishimasu é por favor, né? Jamerissan, Onegaishimasu, churrasco, né? Churrasco. E daí eu fazia churrasco pros caras, cara. Juntava todo mundo na minha casa, cara. Os caras lá. Nossa, Jamerissan. E o jogador, a japonesa do meu time, os caras tomavam, cara. Tomava. Saquê. Tomava saquê, tomava cerveja, tomava tudo, cara. Tinha uns caras. Japonesada mete o louco também, né? E daí sempre tinha um. Que, lá que eu aprendi do motorista consciente, né? Sempre tinha um mesmo, cara, que não tomava. E os outros caindo lá, cara. Pô, legal. A gente saía do treino, cara. Tem um dia que ficou uns três na minha casa, deitado lá, ficou. E falou, dorme aí já, meu. Vocês estão aí, meu? Vamos pro treino junto amanhã. Os caras tomaram, fizeram um churrasco lá. Fazia macarrão bolonhesa, eles gostavam também. Macarrão, que era o mito soço. Que é meat, de inglês, e soço, que é a sauce. Meat sauce, né? Só que o japonês fala mito soço. Que eles gostavam do macarrão mito soço, que era o nosso bolonhesa. E a gente fazia lá umas panelas lá de macarrão. Os caras ficavam lá em casa, mó zona mesmo. Lá tinha festa no Japão, essas coisas, pra ir, sair. Pra tinha coisa. Pouco, né? Porque a gente tinha um bar que chamava... Deve ter ainda, em Roppongi. Roppongi é a Vila Madalena, lá de Tóquio. E Roppongi era um lugar que tinha uma brasileira, uma carioca... Puta, acho que era Isabel, acho o nome dela. E chamava Karajé o bar dela. Então, no Japão era assim, a agenda do Japão era jogo de sábado só. Era uma beleza, porque domingo você tinha livre e segunda tarde. Então, era o Dunga, o Adilson Batista e o Mabilha no Júbilo. Daí era o Jorginho, o Leonardo e o Alcindo no Antlers. É, o César Sampaio, o Zinho e o Evair no Flugels. Eu, o Antônio Carlos, o Edilson no Caxiua. É, quem mais? Tinha o Elivelton, o Torres e o Valdo no Nagoya. E todo mundo jogava no sábado e ia para Tóquio, porque a estação de fazer a baldeação, né, a escala dos trens que vinham dos lugares para você ir para a tua cidade era tudo em Tóquio. Cara, ficava todo mundo em Tóquio, né? Ia todo mundo pra esse bar, cara. Sábado à noite, nesse bar aí, no Acarajé, era só a boleirada, cara. E era legal porque essa a dona lá, eu acho que era Isabel o nome dela, ela fazia brigadeiro pra gente, ela fazia pudim de leite condensado, ela tinha cerveja, cara, cerveja brasileira, ela fazia pipoca, que era coisa que parece besteira, né? Pão de queijo, cara. Fazia pão de queijo, a gente se batia, cara, pra comer pão de queijo, porque não tinha. É uma parada cultural que faz falta, né? E a gente juntava ali todo jogador. E daí tinha um esquema com os caras, tinha a Varig ainda, os pilotos da Varig. E as aeromoças da Varig, a gente conhecia todas elas. E os caras, e sabe o que a gente fazia? A gente comprava as fitas de videocassete aqui do Brasil com os programas de televisão. Então, o piloto da Varig e o aeromoça, elas gravavam o Fantástico. O outro gravava o Show do Esporte. O outro gravava a novela das seis e tal. E a gente comprava deles essas fitas para ver em casa. Porque você não tinha TV a cabo, você não tinha televisão. Era só televisão japonesa. Então, os caras do meu time compravam a novela das seis, a novela das sete e a novela das oito. E ficava uma semana com a gente vendo isso aí todo dia. Até na semana que vem... Que trocava. Porque daí o time do Sampaio comprava o Globo Rural, o Globo Esporte e o Fantástico. Tá, Globo Rural não dava. Capelanis, do Japão, Globo Rural, velho. É, ah, eu prefiro ver novela aquela japonesa. Aquela pequenas empresas, grandes negócios, cara. Nossa, eu fiquei craque nisso aí, cara. Sério mesmo? E a gente trocava as fitas. Ah, tá de sacanagem. Puta, porque bicho. Era o jeito... Eu assisti o Fantástico de três meses atrás, cara.
A notícia já é. A novela das oito já tinha acabado. O mocinho já tinha ficado com a mocinha. E a gente tava vendo lá e torcendo, cara. E como você foi parar no Zaragoza, velho? Você volta pro Brasil ou do Japão você já vai direto pra lá? Não, daí depois isso tudo aí, essa festa aí no Japão. Só uma vez, teve alguma mais do capeta ou não? Que você lembra? Você fala, puta, meu, essa teve antes de ir pra Espanha. Não, ele zoava os caras todos lá do Japão, né? O capetinha. Porque lá no Japão é assim, eu tinha um contrato com a Lotto na época, né? E daí eu pedi uma chuteira. Ó, eu preciso de uma chuteira e tal, não sei o quê. Chegava 8. Daí falava, eu quero um agasalho. O cara me mandava um catálogo, escolhe qual que você quer. Era assim. E os jogadores japoneses também, né? Tinha tudo. E daí, quando a gente veio embora no final do ano, cara, o Edilson, sabe esses sacos de roupeiro de sim, time e tal? Sim. O Edilson trouxe uns 12 desses aí. Porque os japoneses ganhavam as coisas, ele pedia pros caras e pegava. E os caras davam? Os caras davam, porque tinha 10 chuteiras. E no final de temporada, o Edilson levou... Putz, meu. Só pra você ter uma ideia, a gente quando foi embora, quando a gente veio embora do Japão pra cá... Ah, e tem uma boa pra vir embora também. O Japão, no final do ano, em dezembro, tem a Tennohayo. A Tennohayo é a Copa do Rei. Só que é a Copa do Imperador lá, né? E é assim, é eliminatória simples. Perdeu, cai fora. Só que você acaba a J-League e começa a jogar. Então, na primeira rodada, você pega um time de escola. Porque qualquer um pode se inscrever. Faz um time agente aqui, você se inscreve e joga com o time de primeira. E daí você passa de fase. Você vai pegar os times mais fortes na quarta, quinta rodada. Só que o campeonato começa dia 1 de dezembro e acaba dia 31 de dezembro. Nossa. Então, você tá no final de contrato. Já tá louco pra voltar pro Brasil, louco pra ter férias, não sei o quê. E você começa a jogar. Então você passa a primeira fase. Eu tinha os voos marcados com a Varig, Tóquio, São Paulo, no dia 3, no dia 5, no dia 7, no dia 9. Tinha tudo marcado. Falei, ó, perdeu? A gente vai embora. Perdeu, vai embora. Daí a gente começou a ganhar. E daí o Edilson, o pessoal fala assim, e aí, cara, vamos jogar pra perder ou vamos jogar pra ganhar, cara? Porque a gente quer ir embora. Ele fala, não, vamos jogar pra ganhar, cara. Pelo amor de Deus, tamo aqui, vamos ganhar bicho, vamos ganhar prêmio, vamos ganhar tudo aqui, né? E daí começou aí. E daí a gente jogou contra o time do Gilmar. O Gilmar jogava no Cerezo. Era o Gilmar... Puta, eu não lembro quem jogava mais. Tinha 3 brasileiros também. E daí, antes do jogo, o Gilmar falou assim, ó, Jameli, se tiver pênalti, alguma coisa, meu, chuta do lado direito, que eu vou pular pro lado esquerdo. Daí ganha o jogo, vocês ganham da gente, a gente vai embora, vocês ficam. Mas brincando, né? E daí saiu o pênalti, cara. Mentira. Saiu o pênalti. Eu bati o pênalti no Gilmar. E bati aí? Do jeito que ele falou. E aí? Não, eu bati do jeito que ele falou. Ele pulou pro lado, eu chutei pro não, outro. Não, você tá de brincadeira. Mas não teve nada a ver. Oh. Né? Não foi sacanagem. E daí a gente pegava... pegamos o time do Dunga, mesma coisa. O Dunga tava me marcando, o Dunga falou assim, pô, Jamel, entra na área, eu vou fazer um pênalti em você, pra vocês fazerem o gol pra gente ir embora. Mas de sacanagem, porque todo... ficou naquela de... Imagina você fica lá no dia 1, dia 3, pô, dia 5. Até o dia 31, não, mas daí, se você chega até o dia 31 e chega na final e é campeão, pô, legal. E se você perde nas quartas, cara? Você passa 2, 3, 4 rodadas, daí você perde nas quartas. E nós perdemos na semifinal. Puta. E daí viemos embora. Eu vim embora no dia 24 pro dia 25. Também é uma história legal. E a gente pegou o fuso horário ao contrário, né? Nossa. Então, o piloto do avião falava assim... A gente entrou no avião, voou um pouquinho, né? Quando chegou, estabilizou. Então ele falou, então, Feliz Natal pra vocês, que nós estamos passando do dia 24 pro dia 25, não sei o quê. Beleza, todo mundo, Feliz Natal. Daí passou mais um tempo, ele... Olha, agora nós estamos voando ao contrário no tempo, e o fuso horário agora é do Natal. É meia-noite. Nós tivemos uma meia-noite umas 6 vezes. Nossa. Porque a gente pegou o avião e o fuso horário era ao contrário. O Papai Noel tava indo pra um lado e a gente pro outro, cara. Teve uns 8 natais. Meu Deus do céu, velho. Vidão, você perguntou do Jamel sobre o Zaragoza na Espanha. Tem muita história do Zaragoza também. Só vou dar uma moral pra rapaziada que tá participando com a gente aqui. É o Gerson Júnior. Grande Gerson. Monstro da narração esportiva. Ele falou o seguinte, ó. O Capetinho abriu uma loja de artigos esportivos só com o que ele trouxe do Japão. Fácil, fácil. A Decathlon do Edilson. Então, Roma Velar, falando da nossa breja, aqui a votos. Valeu, Rominha, tamo junto, hein? O Harry Góes tá aqui, esse monstro, o Harryzinho aqui, operando toda a parada com o nosso Jack Sparrow, que não é mais Jack Sparrow, né? Ele tá demais, cadê ele? Rapou o cabelo, ele tá bonitão, Aninha, Anderson da Max Crew e o nosso Coque Cacu, que também é nosso CEO. Ó, Pedro Cega na escuta, grande Pedrão, Alexandre Batalha. Grande Ale!
O Ale que é corintiano, viu? E o Will Rodrigues por aqui também. Isso, Willzinho. O Rafa Panelli tá com a gente, nosso parceiro também aqui da 304. Boa. O Guga, como sempre, né? Palmeirense tá aqui conosco. O Júlio César Giacomini, tamo junto, Julião. Ele falou, grande Amélia, acompanhei bastante. O Pedro Sega, nos Estados Unidos, acompanhando também. O Aleph Moreira, tá dando risada até agora do É Duro Ser Gostoso. É. Quem não acompanhou essa parte aí, volta um pouquinho na live que vai conseguir ver aí. Ó, a parada. Lucas Herreiro perguntando se já rolou a história da carona. Ainda não, né? Não, calma. Vai. No final. Essa história, gente, por favor, essa história é muito boa. Muito. Foi no casamento desse cara aqui. Casamento do Capelanes. Vocês vão adorar essa história. Muita gente perguntando sobre esse blusão aqui. Tem um motivo, inclusive, hein? Hoje eu vou revelar meu time do coração, velho. Vini vai contar qual que é o time de coração dele. A gente falou na live passada e ele vai fazer questão de poder abrir e tá com a camisa por baixo. E eu já vou adiantar aqui. É uma camisa verde. É verde, mas não é do Verdão. Não sei. Não é do Verdão. Não sei. Não, dá spoiler, tá aqui, não é do tá Verdão. Aqui, tá aqui, sei, daqui já, a pouquinho, já. Daqui a pouquinho não, eu vou revelar. É do Verdão, né? É. Lá pra eles é um Verdão. Daqui a pouquinho respeita, a gente vai revelar. Pai, respeita. Ó, Maurício Zago Flock, tô na área assistindo esse monstro que é o Jamelli. Opa, um abração aí, Maurício. Grande, cabeça quadrada. Anderson Macedo também, André Brienza. É, tô sentindo falta dos arrotinhos hoje. Meu primo. Meu primo. Um abraço aí, Aliás, a galera o Vini perguntando... fica rotando aqui no microfone, para, é ridículo, o cara, né, mano, cara? O cara passou uma vergonha, pai. Fica falando de refluxo, mandou uns 8, 10 arrotos no último programa. É, hoje você tá bem, pai. Não, eu tô bem, sabe por quê? Porque eu comi antes de vir, né? Tomei uma chamada lá fora. E aí eu tomo uma cerveja, só que eu misturo com comida, velho. Eu não termino a frase. Não termina a farra. Aí os caras vão arrotando. É refluxo, entendeu? É arroto. Tá bom. Ô, Jamelli, vai, pra gente já finalizar essa parte da tua carreira dentro de campo, porque você também chegou a ser kicker de futebol americano, você foi treinador de futebol, gerente de futebol, tem as tuas resenhas agora como comentarista, a vida pessoal nossa saindo no casamento do Capelanes, tua chegada ao Zaragoza, como é que foi essa parada? Não, foi muito legal, porque eu cheguei no Zaragoza, o Zaragoza tava na metade da temporada, né, eu cheguei no mercado de inverno, e me deparei com uma realidade totalmente diferente, né? Tava acostumado no Japão. No Japão, uma vida diferente, tanto dentro como fora. Um nível de exigência muito menor. E, enfim, daí eu chego no Zaragoza, cara. Pega um time que, não sei, dos 25 jogadores que tinham no elenco do Zaragoza, 20 eram internacionais, né? 20 eram jogadores de seleção, né? Tinha seleção de tudo quanto é lado. E um time que brigando para ficar entre os quatro, né? Tirando o Real Madrid, na época era o Real Madrid, Barcelona, Valência, La Coruña, que eram os que dominavam. A gente tava brigando para ficar ali, para ficar entre o quinto e o oitavo. Pô, pegava os caras que eu via de longe, né? De pegar Zidane, pegar Guardiola, pegar esses caras todos, Ronaldo, Rivaldo, e, pô, Figo, né? Todo esse pessoal todo que jogava, Hierro. E chego no Zaragoza, uma pressão, e num começo, cara, eu cheguei, tinha o Gilmar, né, o Gilmar Jorge, que jogou no São Paulo comigo, tinha jogado comigo no São Paulo, que era o único brasileiro que tava lá, mas ele tava saindo, ele tava indo pro Rayo Vallecano, e tinha uma panela de argentino, cara, que no começo me assustou, porque era o Kili Gonzalez, o Gustavo Lopes, o Snyder. É, daí tinha o Toracunha, que não é argentino, mas era da panela dos caras aí do Paraguai. E os caras já tinham um time montado, né? E eu cheguei no meio do campeonato. E cheguei como titular, e eu tirei o Gustavo Lopes do time. Pô, eu, na primeira semana, cara, nos treinos, meus, os caras não me tocavam a bola. Os caras não me tocavam a bola. Os caras olhavam pra mim e tocavam pro outro. Os caras. Eu falei, caramba, meus, os caras estão me boicotando aqui. Até uma hora que eu falei, eu preciso fazer uma loucura aqui, bicho. Senão. Preciso ser o brasileiro louco aqui, cara. E daí tem uma jogada, não sei, eu reclamei num treino, eu reclamei, pô, vocês não tocam a bola pra mim, o caramba, não sei o quê. Daí, vai, não sei o que lá, brasileiro de merda, não sei o quê, vai, discutimos tal. Com o Kili Gonzalez, que depois ficou meu amigão, que é o treinador do Rosário Central hoje. Daí teve uma jogada lá no treino. Eu dei uma voadora nele, velho. Mas pra pegar mesmo. Pra falar, vai sair pau aqui, né? Porque, pô, eu tinha que me impor, né? Porque os caras, pô, o cara chegou no meio do campeonato, quer dar não sei o que, titular, tirou o nosso amigo aqui do time e tal. E eu dei uma porrada nele, cara. Daí ele levantou, veio pra cima de mim, tentou me dar um soco e tal, um pau no treino, o treinador, chamou os dois pra salinha, não sei o que. Daí você amenizou, né, o negócio, acalmou.
Daí voltou, daí os caras começaram a me respeitar e tal, e começaram a tocar bola e tal. Daí eles viram que se eles tocassem pra mim e eu tocava pra ele e tal, o time ia melhorar, eles iam melhorar. Eu comecei a dar assistência, os caras começaram a fazer um monte de gol e tal. E daí foi, mas no começo, cara, eu fiquei assustado. Eu falei, putz, os caras vão me cozinhar aqui, cara. Você teve que meter esse louco. Ah, eu senti, cara, que se eu não fizesse alguma coisa ali pra me impor e falar, opa, peraí, eu tenho que ir. O cachorro que faz xixi no pote, sabe? Aquele negócio, fala, ó, peraí, meu, não sou um Zé Mané aqui, meu. Vocês têm que ir. E daí a coisa foi. E depois... outra, né? Você foi arranjar treta com o Kili Gonzalez, que batia uma barbaridade também, né? Você pegou o mais louco pra poder ir pra dentro, e né? E o Kili, cara, foi um dos caras que eu joguei, que eu gostava mais de jogar com ele, cara. Um cara intenso pra caramba. Ele brigava com ele mesmo, cara. Ele, se ele tivesse uma chuteira vermelha e uma chuteira preta, ele dava uma porrada num pé no outro. De tão louco ele era. Ele brigava com ele, cara. Às vezes a gente tava no vestiário, no intervalo, o jogo tá pegando, no vestiário, ele ficava se xingando, assim. Puta madre, não sei o quê, concha tua madre. Daí, você ficava e falava, quem que ele tá xingando, né? Daí você ia ver, ele tava sozinho, cara. Ele tava brigando com ele mesmo. E lá você falou que tinha muita gente na frente, né? Real Madrid, Barcelona. Vocês ganharam uma Copa que foi muito importante lá. E tem uma história boa também que eu quero que você conte, que é assim, uma coisa, você não era um volante, um cara da linha de defesa, um zagueiro, um lateral, pra ficar marcando atacante. Mas você teve que marcar o Zidane, né? Não, era... Até eu fiz um campinho depois, que vocês gostam, quando eu mexo nos campinhos, eu mostro com o time. Era assim, o nosso time jogava num 4-4-2, né? E a maioria das vezes jogava os quatro atrás, outra linha de quatro, e eu era um desses dois, jogava na frente. Mas sempre jogava um centroavante. Eu jogava o Milosevic, o iugoslavo, que jogava pra caramba também. Jogava o Radimov, o russo, jogava o Snyder, o argentino. E eles eram um atacante. E eu era o segundo atacante, que era o móvel, né? O que se movimentava bastante, meio sem posição. Então... quando a gente jogava contra o Real Madrid, o cara que ficava de volante ali era o Zidane. Então meu técnico falava assim, ó, você marca o Zidane, deixa os zagueiros lá pro... ficava quatro contra um nosso, coitado lá, todo mundo atrás, e você marca o Zidane, não deixa o Zidane jogar. Eu falei, é fácil, né? Falar aí é beleza, né? Valeu! E naquela época não passava os jogos pro Brasil, não passava do Zaragoza pro Brasil. Passava do Barcelona e do Real Madrid. Quando jogava contra o Zaragoza. Daí eu ligava pro meu pai, ligava pro meu irmão e falava assim, ó, meu, nós vamos jogar com o Real Madrid no final de semana, eu vou ter que marcar o Zidane. Grava o jogo aí, que eu vou dar uma porrada no Zidane pra tomar cartão amarelo pra eu aparecer. Vai dar o close em mim, o juiz dando cartão amarelo, eu vou aparecer aí pro Brasil, né? Vocês vão me ver, né, cara? Porque, pô, vai jogar contra o Real Madrid, a gente só vai correr atrás dos caras. Não vai aparecer eu fazendo gol e não sei o quê. E daí, cara, e a gente jogava bem, cara. O Zaragoza era meio Robin Hood, cara. Contra o Barcelona, Real Madrid e tal, jogava bem, ganhava. Daí pegava o, sei lá, o Extremadura, pegava o Racing de Ferrol. Aí o Vallecano. Aí o Vallecano. E perdia, cara. E os grandes jogava bem. Mas Copa vocês levaram, né? Daí levamos uma Copa. Mas daí, pra acabar essa do Zidane, cara, a bola chegava nele, eu ia pra dar. Ele ia pra chegar mesmo. Quando eu ia, a bola já tava longe. Quando eu chegava de novo, ele já tava longe, cara. Ele não dominava a bola parado nunca. Então a bola chegava nele, ou ele dominava com a perna esquerda e já dava com a direita, ou ele dominava com a direita, já tirando assim e com a esquerda. Ele sempre em movimento e jogando com as duas pernas, cara. Você não conseguia chegar nele, cara. Foi o jogador que eu joguei contra, que mais me impressionou, foi o Zidane, cara. Era impressionante. Você não conseguia tomar a bola dele. E eu não conseguia fazer falta nele. Daí acabar o jogo, meu pai ligava, pô, e aí, pô, eu vi, você falou que ia dar uma porrada no Zidane. Eu falei... não consegui chegar perto. Mas você não deu a porrada nele? Ah, de vez em quando dá uma chegadinha. Mas tem não tomou amarelo? Tem umas fotos aí, tomei uns amarelinhos. Tem que tomar. Não, a gente ganhou de 5-1 do Real Madrid no Bernabéu. Você meteu gol. Eu meti... não, acho que esse não. A gente ganhou uma vez de 2-1 e fiz um gol. Eu sofri o pênalti do Hierro. Bati o pênalti no Wilgner, que era o goleiro da Alemanha. Isso. Imagina, bateu o pênalti. Tá louco. Tava 1-1 o jogo, eu tive que bater o pênalti no Wilgner. O cara, ele abriu o braço. Uma envergadura dele era incrível. Você sabe, cara, o tamanho do gol. Parecia que tinha um pedaço desse tamanho só em cada trave, cara. Ele abriu o braço assim, era um espacinho assim em cada trave pra chutar a bola. E no Bernabéu lotado, o Real Madrid do time. Cara, mas você meteu gol no Bernabéu contra o Real Madrid, velho. Meti gol contra o Barcelona no Camp também. Mas você fala no Camp, né? No Camp Nou. E, cara, demais, cara. E esse dia que a gente ganhou de 5-1, a torcida do Real Madrid de pé... que eles falam panuelo, né? Que é o lenço. Eles fazendo assim pra gente e aplaudindo a gente, cara. Eles aplaudiram a gente. Tomaram de 5-1.
eles aplaudiram a gente. E era o Real Madrid do Roberto Carlos, do Zidane, do Beckham, dos Galácticos. Suker, Figo, Hierro, Casillas. Não, já não era. O Casillas veio depois, era o Wigner ainda. Esse dia o Zidane correu atrás de você, então. Ah, vocês correram, cara. Vocês correram errado. Mas o que aconteceu, cara? Vocês meteram 5-1 no Bernabéu, velho. Contra esse timaço, velho. Começou o jogo. Pá, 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 pá. O esquema de sempre, né? 4-4, vão fechar. Se tomar 2 aqui, a gente vai embora contente. Porque é o Real Madrid. Daí acho que virou 3-0 pra gente. O técnico era o Luiz Costa. O nosso treinador era um senhor mais velhinho. Puta, um cara demais. Um cara muito legal. Ele falou assim, ó. Não vou falar nada pra vocês. Imagina o time inteiro entrando no vestiário. Chegou lá no vestiário e ele falou assim: todo mundo sentado, tomando água, não sei o que. Ele falou: não vou falar nada pra vocês. Imagina que vocês estão sonhando e vocês estão acordados. É um sonho. Volta lá pro segundo tempo e faz o que vocês quiserem. Tá 3-0 pra gente no Bernabéu contra o Real Madrid dos caras aí. Não vou falar nada. O que eu vou falar pra vocês? O técnico falou isso pra gente. Falou nada. E daí a gente voltou e fez 5-1. Caraca, bicho. Foi 5-1 o jogo. Quando você chegou na Espanha, quem que foi o cara que falou assim, mano, você é parceiro, vem cá, deixa eu te dar um abraço aqui, deixa eu poder te ajudar. Quem que foi? Teve esse cara aí? O Roberto Carlos foi fera, cara. Eu cheguei na Espanha, o Roberto Carlos já tava lá uns 2 anos já. Ah, não era nem do seu time. Não, não era do time. Então. E ele fez uma coisa, cara, que depois eu peguei de exemplo e fiz com os outros também. Quando chegou lá, ele me pegou, não sei como, ele conseguiu meu telefone com alguém do clube, do time dele, que conhecia alguém do meu time, não sei o que, pegou meu telefone, porque a gente não tinha contato. Daí ele me ligou e falou, pô, Jamel, você tá aí? Pô, a gente ia na seleção junto, né? A gente tinha jogado sempre, Palmeiras e Santos, a gente jogava contra. Seleção Paulista, a gente jogava junto. Daí ele me ligou, cara, eu achei muito legal da parte dele, cara, porque ele falou, ó, meu, aqui tem um cara no consulado, te chama tal, vou te dar o telefone do cara. Se você quiser, no Banco do Brasil, pra mandar dinheiro pro Brasil, tem um cara aqui que cuida da coisa pra gente. Ó, toma cuidado que aqui, pô, o pessoal treina pouco, fica esperto, porque tem que treinar a parte, não sei o que lá. Toma cuidado nos jogos também, que aqui é diferente, negócio de cartão. Pô, o cara, meu, foi demais, cara. Deu uma de anfitrião mesmo, né? E daí, quando depois o pessoal começou a ir, que nem depois foi o Marcos Assunção, o Denilson mesmo, que foi, o Nenê. Eu ficava sabendo que os caras eram convocados. Eu também tentava de algum jeito pegar o telefone dos caras e fazer a mesma coisa que o Roberto Carlos fez, que o Roberto Carlos continuou fazendo. Eu achei um negócio que de ser brasileiro, né, cara, de a gente se ajudar fora do país. Você morou fora, você sabe como que é, cara, esse negócio de ficar fora, de se ajudar. E eu via que os brasileiros não eram muito unidos nisso daí, cara. Os argentinos, fera, meu. Os caras, foi o que eu falei, tinha a panela dos caras. Por isso que você tem tanto treinador argentino fora e os brasileiros ficam se matando. Em vez de se ajudar, os argentinos se ajudam, cara. Então o Roberto Carlos foi nota 10 quando eu cheguei na Espanha. Legal, cara. E aí você acaba saindo da Espanha pra voltar pra cá. Aliás, antes de falar de Corinthians, que você volta pra jogar no Timão, né? E tem uma história boa sobre aeroporto e tal. Fala um pouquinho sobre doping na Espanha. Porque você já me contou uma história espetacular. Rolava como esse esquema de doping? Como era na tua época? Qual a novidade pra hoje? Não, eu não presenciei isso. Mas tinha muita história, né, no vestiário de que... O controle de doping antes era diferente. E na Espanha, aqui no Brasil também, você entrava no banheiro com o vidrinho, fazia xixi dentro do vidrinho, tampava o vidrinho, lacrava e dava pro pessoal do doping, né? E daí tinha muita história, cara. Eu não vi, não passei por isso, mas tinha a história do doping que os caras faziam xixi na camisinha, né? E daí quando entrava no... Como não entrava ninguém da comissão de arbitragem, né? Do doping, a comissão de dopagem. Junto, os caras que estavam com o doping não faziam xixi no vidrinho. Eles pegavam uma camisinha de alguém que tinha, fazia xixi dentro da camisinha, estouravam a camisinha e punham o xixi do outro dentro do vidrinho do doping. E isso aí, claro, né, não dá pra provar, não tem como fazer isso, faz tanto tempo também. Mas tinha história dessa, cara, que os caras... Não que se dopavam, mas sempre tem, né? Os malucos que, sei lá, que cheira, que toma alguma coisa, injeta hormônio. Alguém que tá com medo de cair. Ou, e aí não, já... ou medo não, certeza até. Bobear tinha certeza que ia cair, porque como era sorteio, você primeiro tem que cair no sorteio. E segundo, tem essa... Só que hoje já é diferente. Hoje não, quando eu jogava ainda, já faz bastante tempo. Hoje entra uma pessoa da comissão, né, de dopagem junto com você e fica ali mesmo, espionando mesmo, pra evitar isso. Mas é uma coisa que... Rolava. Que rolava, cara. Era... E aí você saiu de lá e veio pro Timão. Daí vim pro Timão. Daí vim pra cá, né? Eu tava já acabando meu contrato com o Zaragoza.
E meus filhos crescendo, daí aquele negócio, meu pai, minha mãe, meu sogro, minha sogra, pô, os meninos estão crescendo e a gente não tá vendo eles crescer, a gente vê uma vez por ano, quando a gente vai aí, não sei o quê, pô, você podia voltar, podia voltar. A minha ex-mulher também tava querendo voltar também, pra ficar um pouco mais a família, a avó que tava mais velhinha, não sei o quê. E daí, pô, veio o convite do Corinthians, né? Fala, pô, voltar pro Corinthians não é voltar pro Ibis, né? É. Todo respeito ao Ibis, cara, mas... E daí o... Quem era, te chamou no Corinthians? Era o seu Edivar Simões... que era o diretor de futebol, era o Dualib, né, o presidente, e o Rivelino tava vindo como gerente e tal. Eu falei, pô, Rivelino, seu Edivar Simões, cara, puta, um cara do basquete, de história, de administração, gestão e tal. E eu tinha mais uma proposta, o Zaragoza queria renovar comigo mais um ano, para ficar mais um ano no Zaragoza. Daí eu falei, não, eu quero voltar, era um contrato bom, né, um contrato de 2 anos com o Corinthians. Só que os caras esqueceram de me avisar que eles iam vender o time inteiro, né, cara? Eu cheguei na metade do campo. Porque assim, eu olhei o time. Eu sempre procurei, que nem do Santos, que eu vi o Santos, que eu vi e falei, pô, é um time que vai dar liga. Eu olhei o time, era. O começo era Dida, Fábio Luciano, daí tinha o Kleber, lateral esquerdo, né? Daí tinha o Jorge Wagner, tinha o Leandro, tinha o Lee Edson, tinha. Quem mais, cara? Putz, era só cara. O Dida, eu já falei, né? Falou. Que então, ano isso? Isso foi aquele ano que o Corinthians... Foi 2003, eu acho, que perdeu pro River, na Libertadores. Que pau cantou lá. Que deu lá, com o Roger. Teve lá, o que o Roger gol contra do Coelho, né? É. Então. E daí, meu, os caras falaram assim, ó, você vai entrar nesse time. Eu falei, porra, caraca, baita time, né? Imagina, jogar com o Lee Edson, com o Jorge Wagner, com o Kleber. Pô, o Vampeta tava. Vampeta, bem Vampeta tava, o Gil... Era um timão. É, não o Gil zagueiro. É. Não, não o Gil. Ponta, Gil, lá, Gil ponto esquerdo. É, o Gil que pode tudo. Vale tudo. É, só não vale, só não. Não. É. Então, e cara, só que daí eu cheguei, assim, eu vim no meio da temporada porque eu fiquei 40 dias de férias. Imagina, eu acabei o contrato do Zaragoza, cara, vim pro Brasil, cara, fui pra Bahia, fui tudo que eu não pude comer, beber, esses 8 anos, 10 anos que eu tinha no Zaragoza, eu vim pra cá. E daí eu demorei umas 2 semanas, fui uma pré-temporada, uma semana e meia, 2 semanas pra entrar em forma de novo, pra estar legal. E daí cada vez que eu chegava no vestiário, cara, tinha um saco de chuteira e um armário fechado. O que que foi? Ah, não, venderam o Kleber pro Werner Bremen. O Kleber vai embora. Daí passa um dia, eu volto lá, um saco de chuteira e um cadeado fechado, o armário. O que que é? Ah, o Lee Edson foi pro Sport. Daí passa, ah, o Dida foi pro Milan. Ah, o Fábio Luciano foi pro... Cada dia que eu chegava, cara, tinha um saco de chuteira e os caras iam embora. Eu falei, vai ficar só eu aqui. E daí o time foi desmontando, cara. Foi desmontando o time. Porque era a época de vender, os caras estavam bem. E daí foi quando começou essa molecada toda. Daí veio. Eu posso falar, cara, um monte desses caras aí, eu era o capitão do time do Corinthians e os caras estrearam. Jô, Abuda, Coelho, o Rubinho, irmão do Zé Elias, Anderson, Marquinhos, zagueiro, Moreno, Fininho, esses caras todos, cara, entravam e chegou eu e o Robert. E o Vampeta machucado, filho da mãe, não melhorava nunca. Tava machucado o Gil, que era o cara que fazia a fumaça. E a gente chegou lá, cara. E eu cheguei, só pra você ter uma ideia, eu cheguei como capitão do time porque não tinha jogador mais experiente, cara. Bom, um amigo meu, jornalista, pede pra não revelar que o time dele é o Corinthians, falou o seguinte: Jamel jogou no Corinthians de 2014, ano terrível, ele na construção, a Buda no cabeceio. E ele falou: o ano começou com pacotão de reforços. Piá, Regis, Pitbull, Adrianinho, Samir e Rincon, o idoso. Não, mas não foi esse time, não. Não? Não, isso aí foi 2014, eu já tinha... Não, 2004. Então, esse foi 2004, eu cheguei em 2003. Tá. Eu cheguei um ano antes daquele que o Grafite fez o gol e salvou o Corinthians, que derrubou o nosso Juventus e salvou o Corinthians. O São Paulo salvou o Corinthians. Exato. Esse time que ele falou foi 2004, eu cheguei em 2003. Você chegou com o pessoal ainda no vestiário e saindo. Saindo. E aí 2004 ficou daí a draga. Foi. Não, porque daí aí quando Deus põe a mão no negócio... Eu tava jogando bem, eu não tava jogando mal no Corinthians não, cara. Eu joguei bastante e não joguei mal. E daí teve um jogo que o meu diretor do Caxias Reis veio ver o Araújo, que tava arrebentando no Goiás. E joga. Atacante. O atacante. Era o time do Goiás que foi bem. Sim, Araújo, era isso. O menino do São Paulo que veio pro São Paulo também, o volante, cara, o meio-campo, o 8 do São Paulo, que foi campeão com o Muricy. Mineiro, Josué? O Josué. Isso, Josué. O Josué. Era um timão, o time do Goiás. Vem esse diretor do Japão pra ver o Araújo e joga Corinthians e Goiás no Pacaembu. O Araújo metia gol pra caramba, velho. Capelani, eu joguei... Foi meu melhor jogo no Corinthians, esse jogo.
Joguei, eu fiz um gol, bati um escanteio, alguém fez o gol de cabeça, sofri um pênalti, bati o pênalti, errei o pênalti ainda, nós ganhamos 2-1, acho. Joguei muito, foi meu melhor jogo no Corinthians. E daí o diretor do Japão olhou, né, depois veio falar comigo no vestiário e falou: pô, eu vim comprar o Araújo, eu quero levar você também. Ele veio ver o Araújo, mas me viu, cara. Eu joguei muito, cara. E aí você volta pro Japão? Eu volto com o Araújo pro Japão, eu volto pro Shimizu. Então eu tinha mais um ano de contrato com o Corinthians, mas eu vi que o negócio tava ficando feio, cara. O negócio ia ficar feio, já tava feio, ia ficar pior ainda. Os caras te cobraram no aeroporto, tem um dia, né? Comigo foi mais leve, mas cobraram todo mundo, cara. Como foi essa resenha aí? Você tava de mosqueteiro, não, no bigode? Não, isso foi outra coisa. Nós jogamos com o Juventude, cara, lá em Caxias. Cara, tomamos 6-1, cara. Do Juventude em Caxias. Aquele jogo que o Hugo deitou. O Hugo parecia o Pelé. Cruzamento, velho, de letra, nossa senhora. Arrebentou, cara. Ah, foi o dia que o Geninho se demitiu. Já tava já no final da carreira, já tava descendo. E daí eu fui pro Atlético Mineiro, cara. No Atlético Mineiro eu me machuquei na pré-temporada, cara. Me machuquei. E daí eu fui operar meu joelho com o Rodrigo Lasmar, que até hoje o técnico da seleção era o seu Neylor, né? O doutor Neylor, que era o pai, né? Que era o da seleção desde de 70. E o Rodrigo, e eu operei meu joelho na clínica deles, cara. E no pós-operatório eu peguei uma infecção no joelho. Puta, bicho. Que é um negócio que acontece assim, 1 em 1000. E daí não recuperava, tive que fazer tratamento e toma antibiótico de tudo quanto é jeito. Fiquei dentro daquelas câmaras hiperbáricas, sabe? Que tira o oxigênio pra você potencializar o antibiótico e não ficava bom. Daí foi indo, daí fui melhorando, piorava. Daí, cara, foi a maior decepção. Você tava falando de decepção, foi não ter estreado no Atlético Mineiro, cara. Eu fui contratado pra jogar no Galo, pô, era um sonho jogar na massa, né? No Mineirão, lotado, torcida do Galo, não sei o quê. E daí foi o começo do fim, né, cara? Daí eu melhorei, daí fiz a minha recuperação no Palmeiras, com o Rosan, que era na época que o Marcão jogava ainda, putz, tem uma resenha com o Marcão no vestiário, cara. Eu fazendo recuperação do joelho e ele. E daí tem que fazer um outro podcast aí, cara, porque... E daí eu volto pro Barueri, cara, mas já com o Sérgio Soares. No Galo você nem jogou? Nem joguei, cara, não estreiei. Eu fiz a pré-temporada. Você teve contato de quanto tempo lá? Eu tinha contato de 1 ano. E aí, só que daí, quando deu 3 meses, eu cheguei pro presidente na época, eu falei, olha, meu, eu tô me sentindo mal aqui, cara, Pô, eu tô me sentindo envergonhado de vir aqui não jogar, tô machucado. Vamos rescindir um contrato, fica um acordo legal, eu vou embora, vocês contratam outro jogador pro meu lugar, porque eu vou demorar pra recuperar. E não quero vir aqui ficar com a imagem de chinelinho, tá? Porque ninguém vai saber a história de verdade. Vão pensar que eu vim aqui pra roubar, que eu vim enganar e não sei o quê. E daí eu rescindo o contrato lá, volto pra cá. E daí eu falei, ah, vou encerrar a carreira. Já tava fazendo faculdade na época, já tava pensando no pós, né? Fez faculdade do quê? Eu fiz faculdade de gestão esportiva na São Marcos. Da hora. E daí, fazendo um monte de curso de psicologia esportiva, curso de gestão, curso de coach, comecei com o negócio de coach. E daí vou pro Barueri, porque o Sérgio Soares era o treinador, e ele falou, pô, não, ele precisa de um cara aqui pra jogar meio tempo, tem um time bom, o Barueri tá subindo da A2 pra 1, da Série C pra Série D, pra Série B, pra Série A. E eu preciso de um cara experiente aqui pra ter no vestiário, porque a molecada aqui é tudo molecada que jogou A3. E daí eu jogava, fui eu e o Simval. E daí jogava o primeiro tempo sem Val e eu jogava o segundo, porque os dois já veterano, tudo estourado. E daí, o legal do Barueri foi que eu parei de jogar no Paulistão num domingo e na segunda-feira eu já comecei como gerente. Ah, tá. Você começou a carreira ali. Foi muito legal, cara. Entendi. E daí depois veio o Curitiba, veio o Santos e tudo mais. Então, eu queria falar... Bom, você falou um negócio de coach, a gente vai falar bastante disso aí também, mas essa parada de ser gerente... Porque a gente sabe, né? Alguém falou essa frase, não sei quem que foi, tem que dar o crédito aí, que o jogador morre duas vezes, né? Quando ele morre, morre mesmo, e quando ele para de jogar. E a sua transição foi rápida, né? Você parou de jogar, já continuou na vibe, né? Do vestiário, mas fora do campo. E aí você começa com a carreira de gestor, aí fica lá no Barueri, aí vai pra Curitiba, e acho que o auge, até pelo tamanho do Santos, pela sua história no Peixe, foi ter comandado um time que tinha simplesmente o Neymar. E se a gente for falar hoje do Neymar, vai, com 30 anos de idade, cara, muita gente vai falar muito bem dele. Eu sou fã do futebol Neymar, fã. Pra mim é um gênio da bola, gênio, gênio. Eu defino assim, gênio da bola. Mas fora de campo, a gente não pode esperar que a pessoa seja aquilo que a gente quer que ela seja, né? Mas pela falta de representatividade que a gente sente hoje, com a carência de ídolos no país e tal, muita gente tentou colocar o Neymar numa prateleira que ele não pôde ocupar. O Neymar sempre foi esse cara preocupado mais com a vida dele do que o que as pessoas iriam pensar sobre ele, o potencial de ser ídolo que hoje ele não é para muita gente, Jamelli.
Bom, o Neymar eu tive o prazer de... Primeiro pra falar dele dentro de campo, cara, foi o cara que eu vi jogando mais desequilibrante e mais difícil de marcar da história que eu vi. Né? Ele dentro de campo, sensacional, cara. Eu jogava os rachão de vez em quando e ficava longe dele, cara, porque não dava pra marcar. Ele sai pra direita, sai pra esquerda rápido. Como jogador, incrível. Eu não posso falar do Neymar do Barcelona, eu não posso falar do Neymar do Paris Saint-Germain. Eu posso falar do Neymar do Santos. Cara, nota mil. Nota mil, não tem um A pra falar dele. Talvez tenha sido um dos jogadores que menos me deu problema, eu como dirigente. Porque, queira ou não queira, eu era o chefe dele. Eu tinha que mandar nele. E no futebol, a maioria das vezes, o patrão não manda no funcionário. Né? O jogador, algumas vezes, manda no presidente, cara. Porque é assim, o futebol é assim. Né? Então, com o Neymar, cara, na época do Santos, zero problema. Zero problema. Teve o problema aquela vez do Dorival, da discussão, mas não foi comigo. Eu participei da resolução do problema. E mas o Neymar estava errado lá. Totalmente errado. Errado. Foi uma das maiores besteiras que eu vi um jogador de futebol fazer. Eu falo para ele hoje ainda, a gente se encontra de vez em quando, eu falo que veio um cara fazer. E ele não era aquilo. Ele não era aquilo. Mas na hora ele assumiu, não, ou foi o staff que falou? Assumiu. Depois de duas horas que aconteceu, a gente foi jantar, ele já estava arrebentado. Porque ele viu que ele fez cagada. Ele viu que ele foi mal pra caramba. E com um cara que ele adorava, meu. Ele adorava o Dorival, cara. E ele foi mal demais. Mas eu posso falar do Neymar dos Santos, cara. Um cara sensacional, um moleque bom. Fazia besteira pra caramba. Aquele time lá, meu, só tinha... Os moleques faziam uns negócios, cara, que eu queria matar eles, cara. Porque era, juntava Neymar, Wesley, Madison. Madison, nossa. Ganso. Não, Madison não. Madison, o foda. O foda. Ele tatuou o foda, o baixinho do caramba. Puta outro merda. Cara, nota mil, cara. Gente boa, meu. Moleque. Madison. Nossa. Que levou o Madison? Ele tava jogando no CSA, o CRB. Não, ou tá? Não, agora acho que parou, mas tava jogando. Moleque demais também. É mesmo? O Wesley, cara, também era. O Ganso. Puta, depois veio o Robinho ainda, né? O Robinho ainda pra dar a cerejinha do bolo aí. Você que contratou caras... o Robinho. Aliás, tem gente perguntando aqui, daqui a pouco eu vou passar a limpo as perguntas do Instagram, mas essa, sem dar crédito ainda, porque eu não lembro, daqui a pouquinho eu dou. Como que você contratou o homem sem dinheiro, foi a pergunta. Porque você não tinha tanta grana pra tirar o cara do City, né? Primeiro eu não fiz nada sozinho, cara. Eu só dei a ideia pros caras. Tamo todo mundo na concentração do Santos. Jogo domingo, a gente tava no sábado. Luiz Álvaro, o presidente, o Armênio Neto, que era o diretor de marketing, tinha os caras lá, daí tá todo mundo aqui, tal, o presidente, o Dorival tava também, a gente almoçando, acabou de almoçar, a gente ficou na concentração vendo o jogo. Manchester City e blá, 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 não sei quem lá, da Inglaterra. Robinho no banco. Daí o Robinho entra com uns 20 do segundo tempo, o Robinho entra. Com uma cara, cara, já entra puto, né? Com aquela cara assim. Pá, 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 2 minutos, é expulso um zagueirão do City. O técnico vai, tira o Robinho e põe um zagueiro. O Robinho sai do campo, velho. Pô, ele tava no banco. Entrou, pegou 2 vezes na bola, tirou ele pra botar um zagueiro pra recompor o time. E ele saiu pé da vida, né? E todo mundo assistindo o jogo no CT, eu falei assim, puta, o Robinho tá louco, né? Pô, era uma boa o Robinho no nosso time. Imagina o Robinho vindo nesse time nosso, se encaixar, ele deve tá pé da vida lá, tal. O Luiz Álvaro tava do meu lado e falou assim, me chamou e falou, Jameli, você acha mesmo que o Robinho encaixa no nosso time? Jogar no lugar de quem, cara? Porque o time tava bem já, né? Eu falei, não, o Robinho nesse aqui, o Robinho ele vai ser o chefe da gangue, cara. Ele vai vir botar esses moleques na... Os moleques adoram ele. Os moleques... Imagina o Neymar com o Robinho. Vai, o Robinho, o Neymar vai tal e vai juntar. E o Robinho vai tal do jeito que ele é, não sei o quê. Daí o Luiz Alba falou assim, putz... A parte técnica e a parte de vocês aqui do futebol, o Robinho encaixa, é bom. Eu falei, bom, aonde tem que assinar? Traz ele amanhã. Ele chamou a gente pra uma reunião depois, 5 minutos depois, com o cara do marketing, que era o Armênio. Daí tinha o grupo gestor, né? Que eram todos os caras. Era o chefe do Banco Santander no Brasil, era o cara do American Express. Só peixe grande. Os caras do comitê de gestão eram... Não vou falar o nome deles, porque eu vou fazer injustiça, que eu não vou lembrar de todos, mas era... Meu, só cara fera. Que você compra essas revistas de finanças, não sei o quê. Os caras... Tem editorial dos caras nessas revistas. Os caras falaram... Se o Jamel e o Dorival estão de acordo tal, e trazer o Robinho e tal, a gente vai fazer um esquema aqui, uma engenharia financeira e vão trazer o Robinho. Cara, passa um mês, o Robinho tá descendo helicóptero com o Pelé dentro da vila, cara. Os caras fizeram. E daí o Robinho. E daí vem tudo, né? A estreia do Robinho contra o São Paulo, Rogério Ceni, ele faz um gol de letra. Nossa senhora. Daí o time. Na vila? Não, foi no Barueri.
Foi em Barueri? Foi em Barueri. É mesmo? A estreia do Robinho contra o São Paulo, a gente deu um chocolate no São Paulo e o Robinho fazendo gol de letra no Rogério Ceni, cara. Caraca. E foi assim, a história do Robinho foi... Começou de uma brincadeira, que nem a gente aqui, a gente vê um jogo e fala, puta, podia trazer o Cristiano Ronaldo pra cá. Nunca na minha vida eu imaginei que os caras trouxeram. Ô, Jameli, a gente vai continuar falando do Santos nessa tua época de diretor e temos que dar um gás que... O tempo tá passando, daqui a pouquinho tem que mandar pergunta aí de quem participou pelo Instagram, o próprio YouTube. Mas você teve, antes dessa passagem no Santos, como gerente, você teve uma passagem no Curitiba e lá não foi legal, né? Você teve um estresse ali com o treinador, com os jogadores, acabou demitido. O que que rolou de fato ali no Curitiba, cara? Não, Vini, foi ao contrário, cara. Deu muito certo lá. Eu fiquei 2 anos, 2 temporadas, né? A primeira temporada a gente foi campeão em cima do Atlético, que foi aquele time do Keirson, do Marlos, do Rafinha, Henrique. O Henrique já tinha saído já. Time do Barcelona. É, mas foi esse time, do Pedro Ken. Foi esse, e a gente ganhou do Atlético na Arena da Baixada, que fazia um tempão que o Coxa não ganhava. A gente ganhou, depois fez um campeonato brasileiro que foi bem... O Keyson foi revelação, foi artilheiro, daí vendeu o Keyson pro Barcelona e tal. Deu muito certo. Foi Palmeiras e Barcelona, né? Foi pro Palmeiras. Ele foi pro Palmeiras. Palmeiras. Isso, foi jogou o Paulistão, ficou pouco e meteu isso. O pé. O Edson Bastos, o goleiro. Edson Bastos. Jogou Figueirense, né? Jogava muito. É. O Maurício Ramos, que depois foi pro Palmeiras. Zagueiro. Era um time massa. A gente fez um time. E o Dorival, o treinador, né? Foi nosso primeiro trabalho junto. Que depois, por isso que a gente. Eu convenci o presidente a trazer o Dorival pro Santos. Quando o Santos ficou sem técnico. O Dorival tinha subido com o Vasco. Da Série B pra Série A, e eles queriam que o Dorival ficasse lá, daí a gente conseguiu trazer o Dorival pro Santos. E daí no Curitiba, quando deu a virada, o Dorival saiu, ficou aquele negócio. E daí lá no Curitiba, cara, tinha 3 treinadores. Era. Ah, eu não lembro quem era. E tinha o Ivo Hortmann. O Ivo Hortmann, que era um treinador que tinha muita moral lá, tinha tido um baita trabalho lá no Coritiba antes, tinha sido campeão também um tempo antes e tal. Só que ele. Campeão paranaense, né? Foi, ele foi campeão. É. Só que ele não era o cara que eu tinha indicado. Eram três treinadores que a gente podia ir atrás, né? E daí, os outros dois que eu tinha indicado, um era o Galo e o outro era o. Puta, como. Que foi do Cruzeiro, depois veio pro São Paulo, tava no. No Puta, cara, eu vou lembrar o nome dele depois. Vocês vão lembrar. Que foi treinador de São Paulo, veio do Cruzeiro, da base do Cruzeiro, do América Mineiro, da base do Cruzeiro. Veio pro São Paulo. Foi treinador da Seleção Brasileira Olímpica. Putz. Cara, eu tô querendo lembrar o nome dele e fugiu. Daqui a pouco eu lembro. E daí era o Ivo Hotman o outro. Só que, como eu não tinha indicado o Ivo Hotman, ele já chegou meio com um pé atrás. Fala, pô, foi uma indicação do presidente ou de algum conselheiro e tal. Então ficou um clima, já não começou legal. Eu não tive nenhum problema com ele durante o negócio. Então o time vai, ganha, perde. Daí chegou um jogo, a gente jogou em Cascavel ou jogou em algum lugar e perdeu. E daí teve uma reunião de segunda-feira, a cúpula do Coxa, comigo, que era o responsável pelo futebol. E na reunião eu falei, olha cara, eu acho que o ciclo do Ivo Hotman já deu. Eu acho que já não. Eu tô vendo que o trabalho dele já não começa mais a rolar, né? E daí dei a minha opinião, né? Eu falei, eu acho que tem que demitir e trazer outro. É a minha opinião como gerente pro bem do time. Só que, cara, você faz uma reunião com 5 caras, você espera que aquilo fique ali. Não, vazou. Toma a decisão ou não. Pô, no outro dia de manhã, chegou o Ivo, me chamou e falou, pô, Jamel, precisa conversar com você. Eu falei, beleza, tal. Falou, pô, você falou que tinha que me demitir, não sei o que e tal. Eu falei, pô, falei. Pô, mas como que vazou? Era uma decisão nossa. Não é... A questão de vazar é uma coisa. Agora, é a minha opinião. Eu acho que, cara, o seu trabalho, o Ivo, não tá dando mais certo. Fui claro com ele. Era a minha opinião. E daí, imagina o clima que fica, né, cara? Vai jogar no final de semana. Daí eu cheguei pro presidente e falei, ó, cara, sem sacanagem, cara. Não... Ou ele ou eu, um dos dois tem que sair. Porque não dá pra ficar os dois, né? Se vocês quiserem, eu peço pra sair também. Pra deixar... Se vocês acharem que ele... Vocês acreditam no trabalho dele ainda... Né, pra continuar, cara, pô, eu saio. Agora, que não tem é clima pra gente ficar junto, cara. Eu falei que o cara tinha que ser mandado embora. Eu vou estar que tá junto com o cara no vestiário, meu. Como que eu vou olhar pro cara? O cara vai achar que eu sou um traíra. Lógico. E daí ficou naquela, não, vamos esperar o jogo no final de semana. Eu falei, não dá, né, cara? Não dá. Pô. Como que eu vou entrar num ônibus, pegar 3 horas de viagem do lado do cara, meu cara pensando que eu quero o pescoço dele, meu? Não tem clima, né? Não tem como. Daí eu pedi pra sair, cara. O Gustavo Soler mandou aqui, Rogério Micali. Não, cara, não é o Micali. Não é o Micali, não. Não, ele é mais velho um pouco, mas é o. Putz. A gente vai lembrar. Cara, eu tô.
É a cervejinha, meu. Essa... Então vamos pro bem na foto, mal na foto? Vamos, velho. Pode ser essa parte aí. A gente tem um dos quadros aqui no nosso podcast, que é o bem na foto, o mal na foto, aqui pelo Foto 21, com o Paulo Jamé. Que homem, Jamé, ele tá louco. Jamelli, o bem na foto e o mal na foto, a parada é a seguinte. Você pode falar do cara que te ajudou, do cara que te complicou, do cara que você é grato, do cara que você carrega aí com... Quando você deixa a cabeça no travesseiro e fala, pô, esse cara aqui poderia ter tomado uma outra postura com a atitude dele. Então vamos começar com o bem na foto. Se você tivesse que pensar um cara só na sua carreira dentro de campo. Claro que se fosse fora, você talvez falaria a sua família. Mas dentro de campo, o cara que pegou na sua mão e você fala assim, eu sou eternamente grato por esse cara. Se não fosse esse cara, eu tava na lona. Caramba, não pode falar uns 8, 10, é, então, não? Eu sei, é difícil, né? É. Não, cara, eu acho que eu tenho que ir lá na minha raiz, cara. Eu tenho que ir lá atrás. Eu acho que o Silva, o treinador que eu falei lá da base, do São Paulo, ele foi o cara que, naquele momento de que eu vou conseguir ser jogador de futebol profissional ou não vou. Eu vou ter sucesso ou não vou. Foi o cara que apostou em mim. Foi o cara que apostou em mim, porque... Lá atrás, cara, eu saí do São Paulo, eu fui mandado embora do São Paulo, quando passei do infantil pro juvenil, que era, não tinha o sub-15, sub-17, era infantil juvenil, eu fui mandado embora do São Paulo. E daí o Silva não era mais meu treinador, mudou de treinador, o treinador da categoria de cima falou, ah, eu não quero o Jamel, e mandei ele embora. E o Silva passou pro júnior. Então, quando eu passei do infantil pro juvenil, o Silva tava no júnior. Ele me chamou de volta pro júnior, pra categoria 2 anos a mais que eu, de tanto que ele acreditava em mim, cara. Então, pô, essa daí foi o meu salto, né, que eu tive pra dar um pulo mesmo na minha carreira. Então, eu acho que o Silva, né, podia falar do Tele também, né, podia falar do seu Juan Figuer também, mas acho que o Silva foi o cara que, quando eu era o Zé Mané lá, meu, era o Paulinho lá, que nem eu tinha mais 20... Paulinho Promessa, não, com mais 30 caras querendo jogar igual. E bobear desses 30 tinha 29 melhor que eu até. Tecnicamente tinha cara melhor que eu, cara. É que eu era chato, treinava pra caramba, era teimoso, era resiliente, tinha qualidade também, tudo. Mas jogador que nem eu, naquela época daquele time lá, ou melhor que eu, tinha um monte, cara, que podia jogar muito mais do que eu. E o mal na foto? Cara que você carrega e fala assim, puta, esse cara, sei lá, era chato, esse aqui era traíra, ou o cara me batia toda vez que jogava. Quem que era esse cara? Ah, tem uns caras que eram duros jogar contra, viu, cara? Tinha. Ah, um que tá agora na moda aí, o Pochettino, cara. Pochettino, técnico do Paris Saint-Germain, ele jogava no espanhol, cara. Não tinha um jogo jogar o Zaragoza espanhol que eu não saía todo arrebentado, cara. Ele descia o pau, meu. Ele batia muito. É mesmo? Pochettino. Tinha o Ayala também, o zagueiro. Nossa argentino. Senhora. Jogava no Valência, cara. Também era outro assassino, velho. O cara... Tinha os caras que... Mas pra falar um cara mal na foto, que eu guardo... Não vou falar raiva, porque acho que é uma coisa muito pesada. O ressentimento, cara, é o Márcio Rezende Freitas, cara. O Márcio Rezende Freitas tirou um título meu. Lá na história da CBF, você vai na CBF, tem uma parede lá, campeões brasileiros. Se não fosse o Márcio Rezende, tinha meu nome lá. Você acha que foi sacanagem do Márcio? Porque assim, para pensar. É, um gol impedido e o outro gol do Camando Caio impedido também. Ney Franco. Ney Franco? Lembrei do cara que eu tava querendo lembrar. Ah, o Ney Franco. Era o Ney Franco. Senão eu ia esquecer de novo, cara. Grande Ney Franco. Ney Franco. Era, boa, o Ney Franco, um dos treinadores. Ótimo. Bom, volta. Cara, é que assim, vamos parar pra pensar. Vamos colocar aqui os pingos nos is. Em 95, só pra que a gente possa voltar a fita. A gente já falou sobre isso, mas é importante passar de novo. Teve o gol do Camando Caia, ele tá em posição legal... E aí o juiz anula, porque o assistente dá o impedimento. E o Márcio Rezende de Freitas vai com o assistente, que tá lá para fazer isso. Aí rola o gol do Túlio, em posição irregular, e o juiz dá o gol, porque o assistente não levantou o instrumento. Eu sei que o torcedor santista fica muito puto da vida com o Márcio Rezende de Freitas, mas assim, se a gente for pensar que a culpa foi exclusivamente dos dois assistentes, que estão encarregados só para fazer isso, dá para eximir de culpa o Márcio Rezende de Freitas ou não, Jamelli? Então... Eu tenho claro que não foi de sacanagem. Tá. Tá? Isso que o Márcio Rezende é mal intencionado, ou que ele fez de propósito, que deram dinheiro, eu tenho certeza absoluta que não foi. Porque a gente conhece o cara, meu, e... Meu, não foi. Não foi sacanagem. Só que, você falou um negócio, no gol do Túlio, o Bandeira corre. O Bandeira... É, no gol do Camando Caia, o...
Não. No gol do Túlio, o Bandeira levanta e o Márcio Rezende manda ele abaixar e dá o gol. Ele não foi na do Bandeira. Não foi na do Bandeira. Mas como que ele não foi no Bandeira? Ele não foi. O Bandeira levanta e abaixa. Ou no do Camanducaia, o Bandeira não levanta. Um dos dois, eu não lembro. Vocês viram isso no campo? Tem vídeo. Tem vídeo. Eu acho que foi no gol do Camanducaia, o Bandeira não levanta. E o Márcio Rezende dá impedimento. Então, cara, eu acho que foi a pior partida do mundo, da vida do Márcio Rezende. Março de 2005, Inter e Corinthians. Cara... Que aquilo foi um absurdo também, pra mim, né? Cara. Aquilo foi também. Uma piada. Ele, aquilo lá pra mim... Ele fez e sentou em cima, né? Nas Nossa duas, senhora, né? Senhora, cara... Mas eu uma coisa que eu conversei com ele depois, a gente chegou a pegar avião junto do Márcio Rezende. Eu falei, cara, Márcio, eu não posso te crucificar, porque eu sei que você não fez de sacanagem. Mas você foi a pior arbitragem da tua vida, cara. Você fez tudo errado. E ele? E ele falou, você tá certo, cara. Eu errei mesmo. Depois vendo, eu errei. E não dá pra falar. E aquele negócio, cara, ele tirou um título nosso, né, cara? Não só a parte do bicho, que ia ganhar uma graninha, né? Dava, pô, era o bicho, mas entrar pra história, né, meu? E se fosse hoje, o Santos tinha sido campeão, porque ia ter o VAR, ia Sim. parar, ia ter o VAR, pô, o Santos campeão. Acabou. Antes do nosso último quadro, que é o nosso seleção umbro de todos os tempos, que você escolhe aí quem vai ser, né, o parceiro sortudo, porque você teve muitos craques, né, que você dividiu o vestiário, você vai escolher 11. Mas antes, só para fechar aqui da tua carreira, dois assuntos antes desse papo aí que muita gente tá querendo saber da história tua do casamento do Capelanes. Mas para fechar a tua carreira, você foi técnico do Marcílio Dias, e aí me corrija se eu tiver errado, ou se o Wikipedia tiver errado. Mesmo com a maior folha salarial da história, Jameli realizou a pior campanha dos quase 100 anos do clube, rebaixando Marcílio Dias para a Série B do estadual. Tá certo isso que o Wikipédia colocou? Foi isso? Não, tá errado, pô. É. Queria eu que fosse a melhor folha salarial lá. O pessoal, é que é fácil colocar, né? O pessoal não sabe que eu paguei uma folha salarial do meu salário e depois cobri o clube dos jogadores para não ficar atrasado. Isso não sabe. A campanha foi ruim, foi. E eu saí com 5 jogos, cara. O campeonato teve 10, 12. Então, não dá pra falar que eu que caí com o Marcílio. Mas tive culpa, lógico que tive. Tive culpa, o time não... Começou muito bem, daí começou o problema financeiro, daí não paga. Só pra você ter uma ideia, cara. Eu briguei com os caras do campo, porque os caras tinham uma briga do presidente do Marcílio com o prefeito. Que eram bandas separadas, que brigavam politicamente. Os caras não cortavam a grama do estádio, cara. Chegava pra treinar, tinha isso aqui de grama. Até o dia que eu me enchi o saco. E tinha o carrinho lá. Chegou um dia que eu me enchi o saco, peguei, liguei o carrinho e comecei a cortar grama eu. Chegou a guarda municipal, chegou todo mundo pra me tirar de lá, não sei o quê. Eu falei, pô, tem um carrinho aqui, o time precisa treinar. Vocês não cortam a grama? Eu corto. Não precisa me pagar, não. Eu corto, eu faço o trabalho aqui que vocês têm que fazer. Então, um monte de problema, né, cara? Um monte de problema. O Marcílio Dias foi realmente uma pena, porque a gente fez uma organização, o time era bom, né? A gente, putz... O André Balada, né, que já não tá mais com a gente, né, que era o centroavante do meu Morreu? Time. Morreu? Morreu, o André já... É mesmo? Faz um tempinho já. Não, que você falou André Balada, eu fiquei em choque, achei que era o cara que tava no Sport. Não. Jogou no Santos também, naquele time não, lá. Não, é o outro... Não é o André Balada do Santos. Ah, tá. Do que tá. Ele fica bravo falando É o André outro Balada. André, o outro André. E, pô, pênalti pra nós, bateu o pênalti, errou, pô. Vai os caras e resolvem. Sabe, aquela coisa que não dava. Não teve... vai. Teve um outro jogo também, a gente tava 1-1, pênalti pra gente, bate o pênalti e erra. Mas bom, mas não foi isso não. Foi, o time foi mal, mas não foi isso não. E aí só uma última, você foi kicker de futebol americano? Que papo foi esse? Ah, isso aí foi, isso aí eu fui bem aí. É? O Santos tinha o Santos Tsunami, era o time de futebol americano do Santos. E os caras treinavam no CT dos Meninos da Vila, na entrada de Santos ali. E um dia eu tava lá, não sei o que, eu conheci o cara que era o técnico que organizava. Daí eu falei, pô, legal, eu gosto de futebol americano, né? Eu sou fã do Dallas Cowboys, né? Eu sou... Você curte? É, eu tô sofrendo faz 50 anos, meu time não é campeão, mas eu tô lá, eu sou teimoso. E eu gosto de futebol americano, eu acho um jogo super interessante, estratégico, um jogo legal, dinâmico e tal. Ah, chatão. É? Eu acho da hora, acho legal. Eu acho chato pra cacete o beisebol, cara. Beisebol não dá, cara. Ah, mas é da hora, sabe por quê, velho? Quanto mais demora. Eu acho assim, o esporte americano ele serve quando demora pra você assistir. Porque aí você come. Aí vale a pena. Você fica 4 horas vendo lá. O beisebol é isso mesmo, cara. Então, por isso. Você faz 5 vezes pipoca, come amendoim. Ah, então tem coisa melhor. E aí o cara não erra, não é. De repente o cara. Quando o cara bate, você tá comendo e você não vê a jogada, cara. Pô, eu tô aqui 4 horas no estádio e o cara não. Mas bom, só pra resumir do kicker, daí o cara falou, pô, você não quer vir um dia treinar com a gente?
Eu falei, vou, pô, legal, eu gosto. Só que eu falei, eu vou ser kicker, né, cara? Eu já tinha parado de jogar, não dá pra correr, não dá pra... Não, beleza, tal. Daí, comecei a chutar. Daí, põe um extra point. Eu, pum, bati uns 10, fiz os 10. Ah, vamos pôr mais longe. Ah, põe 30 jardas. Pum, eu não errava. Põe 40 jardas. Os caras já começaram. Daí, eu fui indo. Pô, eu não errava. Porque, pô... Você sabe bater na bola. Teu tapa, pegar, né, pai? Você tem... E eu comecei a chutar, cara. Eu não errava. Deus, cara, falou, ó, vem jogar pra nós, cara. Daí eu cheguei a jogar. Eu joguei uns 2, 3 jogos, cara, como kicker. E não errei nenhum. Extra point, não errei nenhum. E teve uns 4, 5 field goals, assim, de 30 jardas, assim, que eu meti pra dentro, cara. Caraca. Aí sim, hein? E era mó gostoso, porque, cara, eu não aquecia... Eu não fazia nada, eu ficava sentado dando risada dos caras. Entrava, chutava a bola, voltava pro banco e ficava dando risada dos caras de novo, enchendo o saco. Tal. Porra, mó gostoso ser kicker, cara. Ainda ganhando uma grana? É, não, aí não. Aí já. Aí, foi na permuta, foi na permuta. Ao contrário, cara, eu consegui um pessoal da Wilson, acho que era da Wilson. Eu consegui umas 15 bolas de futebol americano. Falei, pô, é o Santos aqui, não sei o quê. A gente. Eu falo com o Neymar pega uma bola aí, faz um negocinho e tal. Assim, pô, manda umas bolas pro time. Os caras mandaram ainda. Pô, que da hora. Ô, Jamelli, você. A gente falou no começo da nossa resenha aqui que você dá aula, né? Tá fazendo esse curso de coach na CBF, pá. E você publicou na sua rede social, essa última semana aí, fotos com Kaká, com outros caras. Explica que papo é esse aí, você tomando e fazendo essas aulas de coach, ensinando os caras, como é que você faz, qual é a metodologia. E aí é essa preparação para que esses caras virem treinadores, é isso aí? É, eu sou um dos professores, né, da instrutores que eles falam, que é professor das licenças da CBF Academy. Esse curso que o Renato Gaúcho aí deu pro que não queria fazer e tal, eu dou aula, né, pra esse pessoal. E por causa disso, eu comecei a dar aula na Comebol. Hoje eu sou um dos instrutores da Comebol. E agora eu fui escolhido entre os... Foram 18 caras na América do Sul para fazer um curso de instrutor da FIFA. E eu fui escolhido um dos 18. Fiquei até orgulhoso. A semana passada eu tive essa notícia. Chegou um e-mail da FIFA falando, você em inglês, em francês e em espanhol. Falei, cara, o que eu fiz, né? Os caras me mandaram aqui da FIFA em 3 idiomas. Você... Alguma coisa me pegaram aí. Você é preso nessa porra. Tô com filho espalhado, não sei. E daí é um programa com o Arsène Wenger. Quem? O Arsène Wenger, o treinador. Que é isso? Que pronúncia, pai! Que é isso? Eu mamei! Você não presta, você viu que meu inglês... Arsène o quê? Wenger, eu falo Wenger, cara. Como você fala? E o Schweinsteiger. É, meu. Pô, falar nisso... Sabe, cara, sabe é um história, idiota, velho. Você sabe a história do alemão, do Amaral, né? Sabe a história do Amaral, Capone? Audaz! Que a gente tava na seleção, cara. Daí vem um alemãozinho assim e fala pro Amaral, ô, me dá um autógrafo aí e tal. Daí o alemãozinho, né, falou assim, coloca na camisa o nome aí e tal, eu chamo Washington. Daí o Amaral olhou pro moleque e falou assim, porra, meu, você não tem apelido? O moleque falou, tenho, Schumacher. O Amaral falou, um abraço do Amaral, deu a camisa pro moleque. Pô, Washington e Schumacher, não, os dois são foda. Qual o nome dos técnicos do Arsenal mesmo? Arsène Wenger, meu. Ah, o cara é idiota, velho. Fala aí, como você fala, meu? Fala agora. Não, tá certo. É isso aí mesmo. Que idiota, não, velho. É que os caras falam Arsène Wenger, tá ligado? Wenger? Você não vê. Eu vou na tua. Você jogou na gringa, o Capelones não, e quer tirar onda. Bom, eu sou brasileiro, meu. Eu falo com o meu sotaque. Capelones não quer tirar também onda, velho. Você sabe quem é, né? O velhinho lá. Sim, o velho que quer Copa de 2 em 2 anos. É. Ó. E ele é meu chefe agora, cara. É mesmo? É, então, desse curso aí, cara. Porra, mas e aí, mano? Você tá dando aula então pros caras? Então, eu tô. Essa semana eu fui lá em Teresópolis, eu fui como aluno. Eu fui fazer a licença A de treinador. E eu dou aula de planejamento de carreira, gestão de grupo, gestão de equipe, feedback, comunicação entre jogadores, entre grupos e tal, nos cursos da CBF, da Comebol, e agora eu vou começar a dar nos cursos da FIFA também. O que o Kaká tava fazendo lá? Então, o Kaká é aluno também do curso da licença A. Tava o Kaká, tava o Bolívar, tava o Edinho, tava o Axel, o Marcelo Villar... Mas o Kaká vai virar treinador? É, ele tá fazendo o curso de treinador, da licença A. A Simone mesmo? Jatobá, que é a treinadora do feminino, tava. O Jonas, que é treinador do sub-20 feminino. Putz, mais um monte de gente que tava lá. Mas você trocou ideia com o Kaká, ele vai tá fazendo isso pra virar técnico, então? Eu não sei se ele vai querer virar técnico, ele tá estudando gestão, ele tá... E a gente era colega de lado, assim, porque era Paulo Roberto, né, por ordem alfabética, e Ricardo, não sei o quê, daí ficou um do lado do outro. Ainda eu brincava com ele, pô, vem colar de mim aqui, Kaká, você é melhor do mundo, pô, deixa aqui, vem colar minhas coisas aqui, pô. Ó,
Eu, antes da gente chamar aqui a nossa seleção do Paulo Jamelli, eu queria só dizer o seguinte, registrar aqui algumas mensagens que estão chegando. O Henrique Ribeiro participando por aqui. A gente ficou alguns poucos minutos fora do ar. O Harry já me deu o toque aqui pra gente agradecer todo mundo que permaneceu por aqui e que segue nos acompanhando. A gente já tá na reta final. Mas antes, Capê, a gente viu aqui que o Jamelli fez aqui um desenho. É, esse aí. Aliás, esse aqui, desenho. Esse aqui é o desenho tático do Zaragoza quando jogava contra o Real Madrid e Barcelona. Todo mundo aqui, o goleirão, né? O goleirão aqui, né? O nosso time defende, hein? Ah, o goleiro tá aqui, pai. Goleiro. Bom dia, Jamelli. Não, mas se pudesse colocar dois, pra ficar mais na retranca. Dois goleiros, cara. Dois goleiros, todo mundo aqui, né, pra defender o Barcelona e o Real Madrid, e eu aqui na frente. Essa é a pranchetinha que eu usava lá na Vars, e você me ajudou muito com bola parada. Você dava uns toques, isso foi legal pra caramba, velho. Já dava aula pra treinador, né, galera? Ajudou porra nenhuma, não fizemos um gol de bola parada, velho. Também, meu. Ele que põe de zagueiro, tem que jogar na frente. Ah, tem... é, mas depois ele me colocou um gol pro jogo, você tá ligado. Tem que derrubar esse treinador, né? Depois eu coloquei na frente. Então chamo seleção. Vai. Vamos lá, é o seguinte, ó. A gente faz a seleção de todos os tempos, de todos os nossos convidados. Aí fica a seu critério. O cara que é mais parceiro, ou o cara que você melhor jogou a favor, contra. Então, o nosso quadro a partir de agora é a seleção de todos os tempos do Foto 21 com Paulo Jamelli. Que eu joguei junto. Eu acho que. Senão, pô. Eu tenho que falar de Pelé, de Garrincha, não. Faz os teus, os vai. Os caras que eu joguei, então, os vamos caras lá. Que você jogou junto, ou até você dá contra, você que sabe. Não, o critério é teu. É que contra, cara, contra também... Puto. É, Zidane. Daí tem Zidane, Ronaldo. É, aí já era, vamos né? Fazer assim, ó, os caras que você dividiu o vestiário, que você jogou, tá. Treinou, jogou, fardou junto. Porque, putz, teve um jogo, cara, tô falando pra caramba. É, pô, aqui é sua casa, pô. Teve um jogo que jogou Zaragoza e Parma. O Parma, o goleiro era o Buffon. Meu Deus. Os dois zagueiros de área eram Turan e Cannavaro. Nossa, Turan, francês, monstro. E o Cannavaro. Cannavaro é uma piada. E os dois me marcando. O Turan, o Cannavaro e o Buffon? Ah, o Crespo jogava nesse time. O Verón jogava nesse time. Meu Deus, Labrujita. É, o time do Parma. Pô, e daí eu vi a escalação do Parma, porque sempre assim, tem dois zagueiros que vão te marcar, né? Você fala assim, eu vou cair no lado do cara mais fácil, né? Daí, pô, um era o Cannavaro, outro era o Turan. Eu falei, meu, eu vou ficar no banco. Melhor ficar no banco, cara. E o Buffon no gol ainda. E aí? E nós ganhamos acho que 2-1 dos caras ainda. Você meteu caixa? Não, não fiz gol, mas ganhamos 2-1. Caraca, e daí bicho. Tinha tudo isso aí. Tinha Crespo, tinha Verón, tinha... Tá louco. Sensini. O Juninho, que foi do Palmeiras. O lateral Júnior, jogava o Júnior também. Porra. Bom, mas daí já... E dos que você jogou junto, qual a tua seleção? Ai, ai, cara. Puta, joguei com um cara bom, hein, meu. Eu vou fazer injustiça com certeza, mas... Mondragón. Goleiro, colombiano, Mondragón. Zaragoza. Cafu. Tá. Xavi Aguado, do Zaragoza. O Xavi Aguado, cara, é um zagueiro. Ele não foi muito famoso e tal, mas todos os recordes de quem fez mais falta na temporada, Xavi Aguado. Quem tomou mais cartão amarelo na tal. Quem mais deu porrada no Ronaldo, não sei o quê, Xavi Aguado. Quem mais foi expulso, não sei o quê. O cara jogou 600 e poucas partidas pelo Zaragoza, foi capitão. E todos esses recordes aí, não é Puyol, não é não. O cara, meu, tudo quanto é recorde de cartão amarelo. Quem mais tomou cartão amarelo, quem mais fez falta, quem mais foi expulso, quem mais... Xavi Aguado... E na quarta zaga? Narciso. Roberto Carlos. Jogou um pouquinho na lateral, né? Roberto Carlos. Daí vamos mudar esse time aqui. Vamos fazer assim. Tá. Vamos fazer um 4-3-3. Cincão aqui. Toro Acuña. Toro Acuña. Paraguaio. É. Três Copas do Mundo, não tá sei louco. O quê. Tá louco. Jogou demais a Cunha. Aqui. Vladislav Radimov. O meia da seleção da Rússia. O Radimov jogou na seleção da Rússia, acho que na Copa de 94, não sei o quê. Jogou comigo no Zaragoza. Radimov, então... Mondragón, Cafu, Xavi Aguado, Narciso, Roberto Carlos, Toro Acuña, Radimov, a 10 é do Giovani. Giovani não tem jeito. Edilson, aqui. Savo Milosevic, o iugoslavo, que jogou Copa do Mundo também, jogou no Aston Villa, no Zaragoza, joguei com ele no Zaragoza. E Kili Gonzalez. E Jamelli. Não, eu sou treinador desse time, tá, cara. Kili Gonzalez? Kili Gonzalez, cara. Kili Gonzalez só batia, Jamelli. Ah, jogava muito. Para! Jogava muito. Ah. Kili Gonzalez aqui. Só batia, outra coisa. É um time que ia fazer uma fumaça esse ia time. Ia mesmo, né? Então, bom. E eu de treinador, nesse time eu não jogo não, cara. Eu quero ser treinador desse time aí. Mas eu tenho uma pergunta pra fazer capciosa. Caraca, que seleção, hein, bicho. Bom. Qual que era o tamanho da encrenca aí? Como? Da tua carreira.
Não entendi, cara. É, eu acho que ele quer saber. Fala o que você quer saber. Eu não quero saber nada. Quero falar qual era o tamanho da encrenca aí. Que tamanho da encrenca? É. No vestiário? Quem é o Kid Bengala? Falou, é. Quem é o Kid Bengala da galera, meu? Ah, cara. Quem era o Kili Gonzalez? Ou o Kid Bengala da galera? Não sei. Eu não reparava muito, não, cara. Não dava manjada, não? Não era meu tipo, não. O Capelani sempre gosto, puxa pra esse lado. Eu gosto, véio, de outra coisa, cara. Ai, cara, a galera tá risada aqui também, velho. Antes das perguntas, por favor, antes das perguntas de Instagram e YouTube pra gente fechar, que a gente já tá estourando aqui o nosso tempo. Você tem uma história épica com esse cidadão aqui. No dia do casamento dele, e você volta a dirigir uma moto bêbado. Não, aí não. Não, não teve conta, isso. É que nem a história do Marcílio, a história do Curitiba. É. Conta a história direito. Conta, cara. Você, por favor, eu como conto. Foi? Bom, casamento do Capelanes, numa praia lá, toque-toque, grande, pequeno, não sei onde que era. Pequeno. Lá. Tá vendo? Ele que falou do grande. Não baita é. Casamento, baita casamento, legal pra caramba. Oh, muito legal. Fiquei feliz que você foi, mano. Foi da hora o bagulho. Nem lembro. O grupo todo, né? O pessoal da Band, todo mundo, rádio, televisão, tudo. E eu, pô, eu fui de moto. Eu fui de moto. Você pilota a moto, eu adoro andar. Chile, pá. Eu adoro andar de moto. Faço viagem, eu sou dos bodes do asfalto, do grupo lá de... Como? Bodes do asfalto. Bodes do asfalto? É, o meu grupo de motoqueiro lá. Eu sou o mais novinho do grupo, sabe uma como é que é. Caraca. E eu fui de moto, né? Fui lá, daí teve o casamento, a cerimônia, né? Depois um almoço legal, né? E come docinho e tal. Daí eu tomei duas coisinhas e falei, vou parar, né? Daí comecei a tomar uma Coca-Cola, um suquinho, porque eu tinha que voltar de moto. Daí é uma merda, cara, quando todo mundo bebe e você não. Porque você vê os caras fazer cada palhaçada, você fala assim, não, só que você não bebeu, você não tá no mesmo clima dos caras. Eu rachava o bico, vocês fazem umas palhaçadas lá. Capriote, Ulisses Costa, Capriote dançando, cara. Eu só tinha visto o Capriote correndo. Um boneco de poço, lá todo torto. Cegonha, né? Lá, dançando lá, cara. Ulisses Costa, não sei o quê. Só que o Lucas Herrero tinha que voltar pra fazer o programa do Milton no domingo de manhã. É. E toque-toque não é São Paulo, né? Três horinhas. Não tinha ônibus, não. Nossa. Tinha táxi, não tinha Uber. E o Herrero tinha que voltar pra São Paulo, cara. Só que os caras tinham alugado lá uma casa num condomínio. Ia todo mundo dormir lá. Iam cair duro. Dormir não. Iam cair na praia. Iam ficar por lá, né? E eu era o único cara que ia voltar pra São Paulo. Só que eu tava de moto. Com o meu capacete, com a minha blusa. Sozinho. E o Herrero desesperado, cara. De repente, meu, chega o Ulisses Costa e o Capriote com um capacete que eles compraram do porteiro do prédio, do condomínio. Eles compraram o capacete do cara do condomínio. Você nem lembra que você não... Não, eu tava em Nárnia. Você casou, você tava lá, mas você tava em Nárnia. E daí, desde meu, às 3 da tarde. De repente, vem o Lucas Herrero com uma cara de cachorro, caiu da mudança, meio assim. Jamery, eu arrumei um capacete aqui. Posso voltar com você pra São Paulo de moto? Eu falei, mas e aí, cara? Você já andou de moto? Não, nunca andei. Eu falei, meu... Daí, põe ele na moto, põe o capacete. Eu não tinha bebido. De madrugada, né? Não, era umas 3 da manhã já. Porque ele tinha que fazer o programa às 7 da manhã, 8 da manhã. Ele não ia chegar, cara. A Thaís ia matar ele. Não, a Thaís não ia matar, porque ela tava lá também, né? Nem ia lembrar. Nem ia lembrar, não ia ter problema. E daí, cara, daí a gente volta de moto, meu... Os caras compraram o capacete do porteiro lá, que tinha uma moto. Os caras compraram. Daí põe, né? Daí já era madrugada, e pra subir a serra, frio. Daí o Herrero tremendo na moto. Eu tirei meu tava de blazer, terno e gravata, né? Pô, casamento chique, né? Pá, e tal. Né? Tirei meu paletó, dei pro Herrero. O Herrero, quando ele subiu na moto, ele agarrou na minha cintura assim, duro. Eu falei, Jamely, você não cai não, né? Não sei o que. Eu falei, porra, lógico que não, cara. Você tá louco, meu? Não, é que eu nunca andei de moto. Eu nunca andei de moto, meu. Vai devagar, não sei o quê. Daí nós começamos, pô, pra subir a serrinha ali, né? A Mogi Bertioga e tal. Daí ele começou a se soltar, ele viu que era legal, né? Daí eu comecei a pegar confiança, daí eu comecei a acelerar um pouco mais. Ele já soltou da minha cintura. Você começou devagarzinho, né? Ele foi se acostumando. É. Daí no final, cara, ele falou, pô, pode ir. Eu falei, e aí, tá? Daí eu olhava, dava uma paradinha, né? E aí, tá beleza? Tá tranquilo? Não, beleza, tranquilo. Daí eu falei, agora eu vou dar um sustinho nele, né? Daí, pô, o cara ficou duro, meu. O cara ficou duro, né? Daí no final, pra resumir, no final eu cheguei e deixei ele na porta da casa dele. Ele mora perto da Arena do Corinthians. São Miguel Paulista. Deixei ele na porta da casa dele. Cara, ele saiu e falou, caraca,
fica, meu, muito legal. Eu vou comprar uma moto, eu vou andar de moto. E ele agora, sem blusa, né? Não, ele sem. Mas eu tirei, a gente parou num posto. Eu vi que ele tava com frio do caramba. Eu tô mais acostumado a andar. Eu, beleza. O cara tava tremendo, cara. Não era um frio, mas, pô, na moto bate um vento. Madrugada, né? Tirei meu blazer e dei pra ele. Ah, cara. Errando. Tirei o blazer aí, né? Que isso, que change. Daí o errei tá lá. Daí agora, toda vez que me vê ele, pô, a moto, não sei o quê. Pô, e virou resenha, conversa, né? De bastidor lá na rádio, né, cara? Virou. Mas gente... chegamos bem, cara. Chegamos bem. Graças a Deus. Pra gente encerrar, irmão, registra aí quem tá participando no YouTube, no Instagram. Vamos lá, ó. Deixa eu ver aqui a participação do povo, ó. Adailton Romualdo dos Santos. Opa. Fala, Capela, mande um salve aqui pra Criciúma, Santa Catarina, terra boa, hein? O Maurício Flock falou, ó, mandamos no apps, no meu WhatsApp, a foto da assinatura do Jamel e do time de 92 na camiseta do Tricolor. Você assinou a camiseta do Tricolor também, deu tanto autógrafo que nem lembra, pô. Né? Augusto Franco por aqui, Felipe Churato, foi em Barueri, Santos e São Paulo, gol de letra do Robinho e a paradinha do Neymar também teve isso, né? Ah, foi no mesmo jogo. Que ele dá a paradinha, o Rogério cai pro lado, ele só solta pro outro, né? É, nem lembrava, né? Foi a verdade. Augusto Franco tá por aqui, falando que o Vinão é monstro, é isso aí. Tarcís André, o Madison joga futebol aqui em Santos, na praia. Opa! Tá em Santos? Madison é foda. Madison é foda, com né? Com aquele tamanho, ele tá dando shark-attack. Shark-attack. O baixinho não alcança nem na rede, na parte de baixo ele não alcança. Ai, Bachola, cara. Bachola. Gosto muito dele, cara. Bachola figura, meu. Bom, gente, então é o seguinte, ó. Cara, a gente vai agradecer o Jamel, cara. Que papo. Se deixasse aqui, a gente ficava até uma da manhã, duas, aqui contando tu, história. Tem coisa pra caramba. E a galera perguntando se eu vou tirar a blusa aqui pra revelar o time do coração. É, então antes eu vou fazer um suspense. O Vini vai revelar o time de coração dele, mas eu quero mais uma vez só colocar aqui a rapaziada do 304. Boa. Mandar um abraço pra toda essa galera aí. Pra você, mais uma vez, esse barril aqui, ó, nossos parceiros estão com a gente. Pra você que é dono de estabelecimento, conhece alguém, quer fazer um evento aí, final de ano, alguma coisa, quer transportar o seu líquido, entra aqui no QR Code da 304, tá aparecendo aí na sua tela, o nosso QR Code, você dá aquela registrada, vai direcionado lá pro Instagram dos caras, o 304, e aí você consegue entrar em contato com o Rafa, com o Felipe, e consegue arquitetar um preço gostosinho para você transportar o seu negócio, tá certo? E outra coisa também, a partir da próxima segunda-feira, e essa é a novidade, para quem ficou com a gente até o final na live, a partir da próxima segunda-feira, pessoal, por favor, deem uma olhada. Pre-work! Como? Pre-work! Ih, cara, Arsene Wenger, hein? Arsene Wenger. QR Code, viu o que ele falou? QR Code. Ele meteu a mala, caraca, velho. Caraca, meu. A galera da Pre-work vai fazer o seguinte, nós vamos dar. Ah, é mais sorteio? Não, nós vamos dar pra você aí que é fã do De Lavada, que tá inscrito, que dá o like, que curte o nosso trabalho, um curso gratuito no Vasco, na faixa, na petiola, pra você, na reta final aí de novembro, aprender a fazer cerveja. Opa. Você vai aprender a fazer cerveja, tudo presencial aqui em São Paulo, vai fazer um curso, tudo pago pela galera da Brewwork, tá certo? E também pelo pessoal do 304. E aí, tem mais um detalhe, além de você aprender a fazer a cerveja, a harmonizar, a degustar, você vai levar a sua cerveja, imagina quantos litros que você consegue fazer de cerveja, vai alugar obviamente um barril da 304 e vai levar pra sua casa nas festas de final de ano, pra toda a sua família, seus amigos, pra você, pra todo mundo tomar a cerveja que você vai fazer nesse curso gratuito que só o De Lavada vai dar pra você, tá certo? Com muitas novidades, 304, todo mundo conosco, tá certo, pessoal? Ó, posso registrar aqui um beijo pra Mariana Capelanes. Minha irmã. É tua irmã? É minha irmã. Não, Capelanes. Já ia dar um chavequinho. Pode, vai. Aliás, a patroa tá na escuta aqui, vai dar B.O. Ah, Mariana Capelanes. Ai, chutei a mesa, filho. Dizendo, muito boa a entrevista com o Jamel. Entrevista valeu. Não, é resenha. Resenha entrevista. Pura. Aliás, quer mais cerveja, pai? Não, vamos pra gente encerrar. Na moral. Tarcís André, dizendo o seguinte, a Rota Capela. Já dei uma. Tá aí uma rotina. Pra fechar, pai, você é comentarista hoje. Tá gostando dessa parada? Você não tá mais em evidência, jogando bola, deixou de ser vidraça, agora você é pedra. Como é que é esse papo de comentarista, hein? Cara, eu tô gostando muito, Vini. A gente já participou de várias transmissões juntos, né? E eu acho que é uma parte nova da minha vida,
uma situação que eu tenho mais estabilidade também, porque você no futebol, você está sempre viajando, né? Eu tinha que ficar um pouco mais aqui, até um pouco tempo aí por causa do meu pai, agora já ele está lá em cima. Então dá mais uma liberdade maior e tudo, mas eu estou gostando muito, cara, desse trabalho de comentarista, porque eu consigo atrelar isso que a gente estava falando, né? De... dar os cursos na CBF, tem a minha parte agora. Eu sou o CEO do time do Santos Basquete, né? O Santos Mob Dick, a gente tá tentando montar um time de basquete lá em Santos e para jogar NBB. Tô com um monte de projeto novo, continuo com a minha empresa de marketing esportivo que a gente fazendo. Cara, a gente fazia ingresso e sócio torcedor, né? Tá um ano e meio sem vender ingresso. Agora vai voltar, ainda bem, vamos reanimar. Então, essa parte do comentarista aí, cara, é muito legal que a gente pode ficar mais em São Paulo. Tá mais com a família, tá mais junto. E outra, né? Comentarista é muito bom, né, cara? Porque você tá jogando Corinthians e Palmeiras, né? Daí você fala assim: ah, o Palmeiras vai fazer um gol, tá jogando melhor, tá... Daí vai o Corinthians e faz. Daí você fala: é, o futebol é improvável, né? O futebol. Comentarista, meu, você sempre tá delícia, certo, né? Cara. É legal, é uma delícia. Então... E você não tem responsabilidade nenhuma. Eu fico imaginando que ele vai, o Silvinho tem que armar o time do Corinthians e tal. Na segunda-feira é pressão porque ganha. Comentarista, você pega as tuas coisas, acaba, vai embora, comer uma pizza. Pé, já era. Lá, a gente vai comer aquela pizza lá, né, Jamel? Restaurante japonês. Puta, verdade. Tô te devendo uma pizza ainda, né? Tá que você pagou aquela vez também. Ah, também você tá todo cheio de grana. Mas também, tem um problema, né? Pra gente encerrar aqui a nossa participação, vou pedir pro Harry colocar o dia que fingiram que eram o Jamel no ar. Nossa, demais. Teve um fake Capriol, seu. Foi demais essa aí. Cara, esse dia cara, é pra chorar. Foi muito bom. Você percebe quando tá famoso, quando vê alguém e se passa por você, né? E o cara respondia. Acho que... Por favor, Harryzão. Vamos só fazer um resumo. Coloca esse áudio. Tem que contar o contexto. Vou contar o contexto. Explica, vai. A galera tá com a gente, é o seguinte, ó. Presta atenção. O Jamel, ele é comentarista do Grupo Bandeirantes, ele comenta em várias outras TVs, faz um monte de trabalho. E aí foi bem na véspera da Copa do Mundo. Copa do Mundo, cara. 2018 na Rússia. E o Daniel Alves acabou se machucando, não ia participar, né, daquela pré-temporada antes e tal. E aí foram ligar pro Jamel, pra ele entrar no ar na rádio, pra ele dar opinião. Você ia entrar ao vivo pra poder dar opinião. De porra, casa. Daniel Alves cortado, fudeu, não vai pra Copa. Liga pro Jamel. Jamel tava em casa. E aí era uma produtora que não conhecia muito de futebol. Aí pegou, tá bom, pegou o telefone do Jamel, ligou lá 9, não sei o que, não sei o que lá. Oi, Jamel, tudo bem? Ó, o Daniel Alves foi cortado, você pode entrar no ar? E aí, mano, um cara aleatório atendeu e meteu o biruto. O cara falou assim: ah, não, beleza, posso. E colocaram o cara no ar. E ouve só o que rolou. Solta aí, Harry. E eu escutando. Tava ouvindo? Eu tava escutando, porque eu tava esperando entrar ao vivo. Olha lá. Ouve só, vai. Ouve e comenta em cima, papai. Esse foi o dia que passaram por Paulo Jamel na Rádio Bandeirantes. É, estamos com um problema aí na ligação, não é? A gente não tá conseguindo. Tivemos um corte aí com a ligação. Já a gente conversa com o Jamel. Podemos chamar já? Vamos chamar o Jamel, tá na linha? Vamos lá? Então vamos. Alô, Jamel, você tá bom, Jamel? Oi. Tudo bem, Jamel? Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Onde você tá, Jamel? Eu tô na minha casa. Entendi. Gostou não, né? Mas você acompanhou aí o corte do Daniel Alves na seleção brasileira, não é? Infelizmente é uma grande perda para a seleção brasileira, mas como todo brasileiro. Bom, acho que não tá legal aí. Bom, então é o seguinte, olha, vamos daqui a pouquinho a gente refaz aí o contato e a gente vai ter aí certamente a palavra do Jamel para poder dividir aqui com os nossos ouvintes, tá bom, Caetano? Você está ouvindo? Rádio. Os caras voltaram no break. Não. Calma que tem. Aí foi pro intervalo e aí volta como? Alguém se passou por Jamel agora há pouco, viu, Caetano Cunha? Alguém se passou por Jamel e felizmente ainda escuto, não é? Ouvir, sabe que é um problema, não é? Ouvir bem, não é? Agora, enxergar eu tenho uns problemas com enxergar. Agora ouvir eu ainda consigo ouvir bem. Então agora com o Jamel verdadeiro... Eu vou ter que pedir, fazer um teste aqui pra saber se é o Jamel verdadeiro, né? Não o impostor. Né? Tivemos um impostor agora há pouco aqui. Nós vamos ouvir agora o Jamel. Jamel, boa tarde, Jamel. Oh, boa tarde, Capriotti. E, que legal aí, meu. Acho que eu tô ficando importante, cara. Se tem um fake meu aí, nunca tive um fake, cara. Tô ficando chique, meu. Perfil fake que entrou ao vivo na Rádio Bandeirantes. Você viu que um número trocado não faz, viu, Jamel? Você tava ouvindo isso, cara? Não, e pior que eu tava ouvindo e eu queria falar pros caras que não era eu, né? Mas daí não estavam me escutando. Lógico. E daí eu comecei a rir, cara. Eu falei, não é possível, cara. Não, e o cara respondeu, não, é verdade. Como brasileiro, uma perda para a seleção, não sei o quê.
E daí eu falei, caraca, meu, os caras estão falando e eu rachando o bico do outro lado. Sabe o que eu mais gosto? É, Jamelli, você tá onde? Eu tô na minha casa. O cara foi legal, mas o cara falou, não, tô no banheiro. Pô, mano. O Capriotti meteu o biruta, perguntar onde você tá, o que, que tem a ver, velho, tá ligado? E eu queria falar com o Capriotti, vindo, eu falar com alguém, cara, e não conseguia, porque a minha linha tava presa. Eu tava com a linha, eu tava escutando pelo telefone, não tava escutando pela rádio, eu tava escutando pelo telefone porque eu ia entrar. Só que daí apertaram um botãozinho errado, aí entrou o cara, meu. Demais. Ai, cara, muito boa, bom, demais, velho. Jamelinho, sem cara, palavras, que honra, hein? Velho. Que legal que você veio aqui o episódio 2. Aproveitar pra galera, quem quiser aí mandar, pô, qual que vai ser o próximo convidado na segunda-feira que vem, manda aí no nosso Instagram também, quem quiser dar uma fortalecida, @dilavadapodcast, só ir lá no Dilavada Oficial também. Aliás, Instagram, no Twitter, é só mandar pra nós. Além do Dilavada Oficial, que você já tá aqui ligado, né, inscrito aqui e tenho certeza que já clicou na sineta, como gosta de dizer. Toca na sineta. Pra toda tapinha hora que aparecer sineta. O vídeo, já você já ficar por dentro. Mas a gente tem também o Corte de Lavada. O De Lavada Corte, que é um canal oficial, também nosso, pra trazer todos os melhores momentos. Então a gente já teve aqui, no último final de semana, todos os melhores momentos do Ulisses Costa, que foi o convidado 01 aqui do nosso De Lavada. E agora, essa resenha mais do que especial com o Jamelli, que com certeza vai render muitas respostas ótimas, Capê. Tarcísio André tá por aqui também. O Desafio em Ação, mais um episódio incrível. Obrigado, rapaziada. O Gabriel Douglas, que me parece ser torcedor do São Paulo, gostou muito da resenha também. Então, Jamelão, cara, só tenho a agradecer. Obrigado por ter vindo. Você é um parceiro, a gente tem chamado aqui os personagens, personalidades, figuras folclóricas. A gente vai fazer isso ao longo de todas as nossas lives, né? Que a gente faz toda segunda-feira às 10 da noite. Cara, você ter topado o convite logo quando a gente chamou de cara foi, porra, uma coisa que a gente nunca vai esquecer. Boa. Não, obrigado, beleza, demais, cara. De coração. Você é bom demais. Velho. Valeu por tudo. E agora tem o momento do Vini revelar o time de coração dele. Então, só pra entrar nessa aí, então, eu que fico orgulhoso de estar aqui, né? Porque, pô, Ulisses Costa 01, eu sou o 02, cara. Sou o 02. Muito legal. Pode ser o 06, né? Não, aí é 69, né? Nessa hora já. Você já tá levando pra esse lado. Meu! Né? Bom, só pra falar. E também pra falar da minha, quem quiser também, põe @paulojamelli, né, no Instagram. Quiser dar um like lá também. Com dois L's. É, Paulo, tudo junto, né? @paulojamelli com dois L's, pô. Manda lá essas resenhas, pô, dá pra ficar aqui contando história e tal, mas eu tô curioso pra saber, cara. Essa aí eu conheço, meu. Essa tá, aí eu sei qual que é. Tá. Será bom. Que eu revelo? Eu quero ver que tá por baixo. Você prometeu no primeiro episódio que ia revelar. Eu vou revelar. Será que já agora ou no próximo? Delina Narrador tá por aqui também curtindo. É. Matheus Neres, a mesma coisa, falou pra gente chamar o Solero. O Solero a gente chamou, ele não topou, vim não. Ele tá falou bom. Que só vem se pagar cachê. É, e aí, pô, inferno, tá Solero. Sacanagem. Solero cobrar cachê é brincadeira, hein? Será que eu revelo já mesmo? Vai. Eu vou revelar. Vai revelar. Rapaziada, vocês já sabem, vocês estão duvidando, mas o meu time do coração é verde. Vocês já sabiam. É Associação Atlética Caldense. Esse é o time do coração. Ridículo. Pra quem duvidou, tá aqui, cara. Como é que vai negar? Você sabe que eu sou caldense, botei velho. Botei uma fé aí, é verdade, que você ia falar, cara, outra parada. Você sempre falou, bem. É que nem eu. Os caras falam, pô, Jamel, você é São Paulino, Santista e tal. Eu falo, não, eu sou Juventus, cara. É isso. Seu time de infância, não te perguntei qual que era. Ah, era o São Paulo. Era sempre São Paulo? Fui São Paulino. É por causa do Falcão. É outra história essa aí. É mesmo? Falcão? Do Falcão, Falcão, Rei de Roma. Claro, Rei de Roma. Tinha aquela história de uma parte da família corintiana, uma parte palmeirense. Eu falei, você é São Paulino por causa do Falcão. Porque era o cara que eu queria ser igual. O Falcão era meu ídolo de infância. Era o Falcão e o Leão. De goleiro e Luiz Pereira. Caralho, de zagueiro. Só Palmeira, quase. Era quase. Não, Falcão não, né? Mas... Não, tinha quase, só Palmeira. Agora o Leão, quando brincava no gol, era Leão, defende, Luiz Pereira e Falcão. Hoje é Volpi! É. Acho que o Leão jogava um pouquinho mais. Acho, né, que a deixa pra ir embora, né? É, deixa, embora, aqui, ó. A Caldense é fera, hein? Caldense. Associação Atlética Caldense. Depois a gente time vai contar coração. A verdade qual que é o time dele de coração. A gente vai ainda fazer isso. Será que eu vou soltar? Vai, essa? Vai soltar. Tem que soltar, ué. Qual é o problema? Eu vou soltar. Então tá bom. Agradece o pai aí, vai. Jamelinho, obrigado de coração. Boa, de irmão, novo. Obrigado. Cara, prazer estar aqui com uma vocês. Honra. Cara. Ó, e agradecer todo o nosso staff aí. Sem essa rapaziada não sai programa, tá? Harryzinho, você tá demais, Harryzinho. Vou falar pra você, vai. Engordou, hein, Harry? A Aninha tá por lá. Luizão. Tamo junto, né? Ah, Luizão, e a galera te dando parabéns hoje, viu, velho? Por quê? Que você controlou no arroto e tal. Não, tomei bronca. Tomou bronca, velho? Tomei bronca, velho. Extrapolei. Convidado de garbo e elegância.
Anderson da Max Crew, esse monstro, meu parceiro, nosso CEO Jorge Arruge, e ele não é mais o Jack Sparrow, que ele rapou o cabelo, mas ele continua lindo, uma barbaridade. Tamo junto, Denizinho, nosso CEO do marketing também. Jamelinho, tamo junto, Vindão, fecha aí, valeu, galera, tamo junto, é nóis. Oh, segunda-feira tem mais. Só pra te agradecer, meu parceiro, mais um episódio junto no ar. Esse foi o 02, se você quiser ficar ligado aqui, toda segunda-feira, 10 horas da noite, você entra aqui no De Lavada Podcast, se inscreve também lá no nosso outro canal, em De Lavada Podcast Cortes. De Lavada Cortes, você já acha tudo de melhor da nossa programação de segunda-feira durante toda a semana. A gente volta na próxima segunda-feira, às 10 horas da noite, com um convidado mais do que especial por aqui. Grande abraço!